Agora a tarde é uma aula um pouco mais carregada, porque é realmente técnica, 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 não é receita, é diferente. São milhões de opções de técnicas para o pessoal conhecer técnicas que talvez não conheçam. Saber outras possibilidades, assim. Então, quando a gente estuda ecologia, a gente está estudando as relações, tá? E a agricultura, quando a gente estuda apenas agricultura, a gente não estuda as relações. Essa é uma diferença inicial. Quando você estuda agricultura, você estuda normalmente a agricultura ocidental convencional atual, ela se resume a muito poucas espécies. Para ter ideia, 90% da população mundial hoje em dia vive basicamente de 20 espécies. É muito pouco. E dessas 20 espécies, tem as, tipo, 95% da população mundial come principalmente 5 vegetais, daí, né? Não, não todas. E desses alimentos mais consumidos no mundo, tem uma coisa interessante. Daí agora vamos à lista verde. Nós somos latino-americanos, acho que todo mundo aqui, até onde eu sei. Por que que 90% da população mundial come os mesmos alimentos? Monopolização da produção. Não foi que nós conseguimos domesticar. Não, mas... Revolução verde. 90% dessa lista é domesticada. Mas ela também vem que são os amigos que na época de guerra tinha que... Isso, isso. Tanto a carne como os... É globalização e facilidade de produção. Principalmente são fatores... De armazenagem também, né? De conseguir produzir bastante... Mas, isso faz parte do todo o processo de produção, porque a produção realmente tem a questão da armazenagem, por isso que as frutas não estão na lista das mais consumidas. A maior parte da população precisa de energia, e energia é mais concentrada em cereais em geral. E daí tem uma necessidade grande de proteína, proteínas nas leguminosas. Então daí entra a soja e o feijão. Cereais, né, o arroz, o trigo e o milho. Batata inglesa entra como fonte de amido também. Não entrou aqui batata doce, por exemplo. Tomate entra de feliz. É real, é real. É porque ele não faz parte, ele não é fonte de amido e não é fonte de proteína. Mas ele está entre os alimentos mais consumidos do mundo. Não sei porquê. E também não é fácil a armazenagem. Entre os 5 mais, eu sei que tá arroz, tem milho e batata inglesa e soja estão entre os 5 mais. Isso eu sei. Feijão nem sei se está entre os 5 mais. Porque feijão... É uma questão cultural. E da onde são esses alimentos? Desses que a gente listou aqui. Qual a origem biológica? O milho da América Central, a batata do norte da América do Sul. É. Central. O feijão da América. Feijão da América do Sul. Uhum. O trigo, só que não é. Alho. O trigo vem da... O trigo, do Oriente Médio. O arroz da Ásia. O arroz da Ásia. A cevada também vem do Oriente Médio. Sim. Não, eu poderia botar todos. Dentre esses que eu selecionei em vermelho. Soja da Ásia. Soja da Ásia. O café. Café da África. Cana-de-açúcar não, né? Cana-de-açúcar não tá. Não. E o tomate? O tomate... Do McDonald's. É, né, ele é americano também. O tomate é dos Andes também. O frango é americano. Frango eu acho que é chinês. Acho que é da Ásia também. Ah, e o boi tem duas grandes raças, dois grandes grupos. Um é indiano, é o oriental daquela região, Índia e China. E outro é europeu. Os domesticados, né? É, frango acho que é da Ásia, peixe é de tudo tomate que é lugar. É europeu, tomate não, tomate é americano. É? Tomate é americano. Essa família é uma família predominante das Américas, que é o tomate, tomate e batata inglesa. Mas as outras batatas todas em geral também são americanas. Batata doce, yacon, tudo americano. Então, ó, aquela frasezinha da Suzana do Jorge, clássica, função permacultor, sistematizar água e criar solo. Fixa, ok? Daí eu poderia trabalhar relacionado a isso, todas aquelas funções, e daí a gente pode discutir, eu vou, né? Vou trabalhar. Ops, não é tanto. Volta. Então, trabalhando com toda essa história de
importação de cultura, de que nós temos que fazer as coisas assim, porque nós somos educados que é assim, que quando a gente passa na frente do... me lembra, na minha primeira fase da agronomia, uma viagem de estudo, a gente passou aqui em Anitápolis, por acaso, a gente estava indo para Santa Rosa de Lima, e daí um colega meu de turma, que era agricultor, olhou assim para o morro, aquele morro todo bonitinho, assim, com umas frutíferas, as mesmas, laranjeiras bem distribuídas, uma graminha embaixo, falou, não, mas que bonito, com esse sotaque mesmo, mas que bonito esse morro, né? Assim, todo, era o pasto bonitinho, com as laranjeiras bem uniformes, o pasto todo retinho, que bonito, né? Eu olhei e falei, que estranho, porque eu já tinha dessa ideia, eu já me revoltava essa história de monocultivo. Né? Então, o bonito é aquela coisa que é tudo uniforme, tudo igualzinho, depende, né? Gosto não se discute, não estou dizendo que seja feio, mas é gosto, né? E por que que nos impõe a cultura de que o que está tudo uniforme, que está tudo limpinho, é o bonito? Quer dizer, isso é posição cultural, de novo, né? Então, quer dizer, sabe? Bem bonito aquele monocultivo, ó, todo uniformezinho, bem retinho, sabe? Bem direitinho. Todo linear, todo certinho. A gente trabalhou isso nos padrões, no último módulo. A forma mais produtiva não é exatamente a mais reta. Hoje em dia, não. A questão é... Esse formato se deve, hoje em dia, por duas razões. Primeira razão, porque é muito mais fácil fazer mecanizado. Essa é a razão, hoje em dia. Ali se vê o traço do trator, inclusive. Né? Exatamente, aqui. Ó. É muito mais fácil fazer mecanizado, primeiro por isso. E daí tem outra razão que não faz sentido, que é a questão de aproveitamento de luz. Mas aí vocês vão ver no amanhã que isso também não é verdadeiro. Aproveitamento de luz, você faz diferentes extratos, você aproveita muito mais luz do que isso. Né? Então, bom, a questão do uso de agrotóxicos, uso e exposição de agrotóxicos. Quem já aplicou agrotóxico aqui na vida uma vez? Você sabe que... Por que se aplica agrotóxico? Pragas. Para controlar pragas ou para facilitar alguma coisa, né? Ou erva daninha. Mas por que você então não vai lá, quer controlar a erva daninha ou você não vai lá com uma enxada? Não, tinha um trabalho. Pois? Então, esta que é a questão. Quem já aplicou alguma vez na vida sabe que, primeiro, eu tenho que roçar essa área inteirinha aqui com uma enxada. Ou eu simplesmente vou passando assim, o que é muito mais fácil? Né? Primeiro isso. A ideia é realmente trabalhar com o conceito. Tá. Mas porque é muito mais fácil fazer assim, só que daí vem aqueles chatos da Ipagre e diz que eu tenho que fazer isso usando aquele monte de roupa. Eu queria ver se eles conseguem aquele monte de roupa lá, se eles conseguiram. E eles falam exatamente isso. Você diz pra que eu tenho que ir usando aquele monte de roupa, os EPIs todos, os equipamentos de proteção, né? Diz que eu tenho que fazer, mas ela não vai lá aplicar para mim, né? Então, por isso que eles fazem exatamente isso. Sim, e qual é a época que mais produz? É no verão. E agora vai, tudo bem. É muito mais prático eu aplicar alguma coisa do que com a enxada. Só que aplicar com aquele monte de roupa, eu começo a repensar a enxada. Então, o pessoal faz isso, né? E daí não precisa levantar todos os dados. Aí é mais fácil ainda colocar as crianças que tem que obedecer. Claro, bem nessa. Põe as crianças pra fazer. Então, acontece. Por isso que a mecanização tem a sua utilidade. Bom, tem a sua utilidade. Entende? Só que tem que se pensar quando e quando é necessário. Como falaram, como ele falou, um tratorzinho menor resolveu o problema da mesma forma e muito melhor. Quer dizer, sabe, as pessoas têm uma mania de, sabe, reduzir o consumo, o quarto princípio ético da permacultura. Que não está escrito. Redução ao consumo. Porque, o meu vizinho tem aquele, sei lá, aquele Massey Ferguson de 80 mil cavalos lá, gigantesco. Eu tenho que ter um também, entendeu? Porque... Mas esquece que a propriedade dele é assim. Mas detalhe. Ele não vai conseguir andar metade da área, mas eu tenho que ter um tatu daquele tamanho. E assim vai, né? Gerando tudo isso, né? Então, o nosso modelo, ele... leva para tudo isso aí. Monocultivo, solos erodidos, paisagens destruídas. Né? Que tipo de solo é aquele? O que aconteceu aqui? Isso é um solo argiloso que foi revolvido.
Pensem nas funções, necessidades e características de cada um desses produtos. Porque é o seguinte, a gente fez uma lista gigantesca de coisas que vocês podem produzir na propriedade de vocês. Que legal! Dá para produzir tudo isso aqui. Só que lembra daquela história? Tudo que você vai colocar dentro do teu sistema, ele tem que ter pelo menos 3 funções. Ok, alimento é uma função. E daí você tem que então pensar nas funções, do que, as necessidades de cada coisa dessas e as características de cada coisa dessas. Porque pensando na característica e nas funções, você consegue fazer as relações, relacionar uma coisa com a outra para fechar os ciclos. Ok? Então, não precisa fazer isso agora, óbvio, com tudo isso, mas é para pensar a respeito. E daí, depois de a gente pensar nas funções, necessidades e características, a gente pode encaixar eles em que parte do meu sistema que eu vou encaixar eles? Encaixar eles nas zonas. E daí, fazer as respectivas conexões. Ah, que esse aqui vai gerar alimento para esse, e esse outro aqui vai alimentar aquele outro, e vamos fechando o círculo, os ciclos. Né? Esse é o exercício. Isso é permacultura, é aquilo que vocês já viram. Ativada, já perguntei para vocês. Então, nós vamos trabalhar com alguns conceitos de ancoragem. Eu já li uma coisa sobre alelopatia. Eu falei que não era para você ver. Tá. Conceito de ancoragem. Só para lembrar, conceito de ecossistema, o Jorge trabalhou com vocês na aula passada. Ok? Conceito em que todas as coisas estão relacionadas, o ecossistema lida com a natureza, o agroecossistema é a natureza trabalhada pelo homem. Então quando as pessoas dizem, ah não, porque isso é ecologia. Não, isso pode ser ecossistema. São coisas diferentes. Ecologia é o estudo das relações dos seres em relação ao ambiente. Ecossistema é o ambiente, tá? O local. Né? Agroecossistema é o local junto com o homem. Sucessão ecológica, vocês lembram o que é isso? Um monte de palavrão feio, eu sei, a ideia é essa mesmo. Evolução. Sucessão, é a ideia. Lembra quando eu mostrei hoje de manhã aquela foto da florestinha crescendo? Ou quando a gente falou da formação do solo, quer dizer que vem um musgo, vem depois do musgo vem uma planta, e daí vem os animais, não sei o quê. Isso é sucessão. A sucessão ecológica é quando você faz a... Lembra a história das funções na permacultura e das relações? É a mesma coisa. Tudo tem que estar relacionado. A natureza trabalha dessa forma. Por isso que a permacultura trabalha dessa forma. Tudo tem que estar relacionado. Ciclo de nutrientes. Fixação de nitrogênio, aquele N, e leguminosas, por exemplo. O que é nitrogênio? Quando a gente faz adubação química, a gente coloca NPK. O N vem do nitrogênio. O nitrogênio, ele é derivado de proteínas. Então, o N do NPK é derivado de proteínas. Então, toda vez que a gente coloca alimentos, todos aqueles ali, a gente planta alimentos que são ricos em proteína, tipo feijão, grão de bico, todas as leguminosas, né? Por exemplo, são um bom exemplo de alimentos que vão enriquecer o nosso solo com nitrogênio. Você vai passar isso em PDF? Se você quiser. O ciclo da água. O ciclo da água. Sabe aquela história de que a água evapora, chove e daí abastece os rios que escorrem, vão até o mar, evapora e assim? Então, pois é. Ciclo da água, lembrando. Ciclo lunar. Foi discutido isso, aquela história de até que ponto que a Lua influencia em alguma coisa na Terra. Então, bom, todo mundo sabe que a Lua influencia na maré. Por que que a Lua influencia na maré? Força gravitacional. Por causa da gravidade. Não só na maré, mas todos os ventos, né? Já ia chegar lá, exatamente. Então, como ela influencia na maré, isso a gente vê, ela influencia em tudo que é líquido. O que é líquido? Onde que estão presentes a água? Nós somos líquidos. Nós somos 12% de líquidos. Exatamente, essa que é a questão. Nós somos 80%, 90% de água. As plantas são mais de 90% de água. Então quer dizer, ciclo lunar influencia bastante coisa. Formação dos solos, né? Lembrando conceitos que vocês já trabalharam. Relação entre espécies, daí então todos aqueles conceitos de ecologia básicos. Quais são as relações que vocês lembram de cabeça? Relações entre espécies, relações ecológicas. Competição é uma forma de relação. Cooperação. Daí tem simbiose. Mutualismo. Antagonismo. Parasitismo. Antagonismo, parasitismo. Então, existem relações negativas e positivas.
E a ciência como um todo, quando começou a estudar ecologia, ela sempre focava nas relações negativas. Existe, inclusive, uma pesquisa muito louca, para a galera que trabalha com ciência também, que foi feito um levantamento das expressões dos livros de ecologia até anteriores ao Odum. Para quem conhece, estudou bastante ecologia, o livro do Odum é a bíblia da ecologia contemporânea atual. Os livros anteriores a ele, eles contaram a quantidade de relações ecológicas que tinha de cada tipo. Os livros anteriores, eles tinham muito mais, citavam muito mais vezes as relações negativas. As relações negativas são aquelas em que um se beneficia do outro em detrimento do outro. Então, os livros antigamente só falavam de predação, parasitismo, e só relações em que alguém se beneficiava e prejudicava o outro. Antigamente, os livros de ecologia eram assim. Daí, quando surgiu o Odum foi o primeiro livro de ecologia em que todas as relações ecológicas eram citadas mais ou menos na mesma quantidade. É louco isso, né? Quer dizer, é muito recente, foi agora no século passado, que o pessoal começou a ver ecologia como um conjunto de várias relações, inclusive relações positivas. Antes disso, não. O mundo é cruel, o mundo é competitivo e é isso que importa. Se usa um pouco desse discurso para dizer que é nosso instinto ser violento, ser competitivo. É da minha natureza. Não necessariamente, né? Tem um livro também que chama Apoio Mútuo, não sei se você pode falar. Acho que é do Kropotkin. Kropotkin, exatamente. E ele explica justamente ajuda que tem muitos exemplos na natureza que se trabalha, que os animais e as plantas trabalham em cooperação e não em competição, sempre não é muito falado disso, né? Esse autor, ele é um anarquista russo, que ele é da mesma época do Darwin. Então o Darwin, ele veio com uma revolução na ecologia, porque ele começou a descobrir as espécies e a publicar muito a respeito em relação das relações entre as espécies. Então as primeiras publicações de ecologia significativas foram feitas pelo Darwin, que todo mundo já ouviu falar, que era aquele barbudo assim. Como é que é o nome do... Kropotkin. Ou Ajuda Mútua, você vai encontrar. Ó, o livro, eu escrevo os dois aqui. E daí, logo um pouquinho depois do Darwin, veio o Kropotkin, que ele era russo também. O Darwin não era russo, né? Mas o Kropotkin era. O livro é Ajuda Mútuo. Apoio Mútuo. Ou Apoio Mútuo. Mas você vai encontrar... Você encontra português, eu acho que tem... Eu digo porque eu tenho ele em português. Tem ele como Ajuda Mútuo? Isso. Ah, eu já li ele como Apoio Mútuo. Mas tem as duas opções, porque é tradução de qualquer forma. E o nome do cara é esse aqui, ó. Um N. Kropotkin. E daí o primeiro nome dele você encontra também várias opções, porque tem gente que traduz ou não, que aí seria Peter Kropotkin, porque é russo, então seria Pedro Kropotkin, você encontra até assim. Então procura pelo sobrenome. E daí ele foi o primeiro a questionar o Darwin, na época. Então daí o Darwin odiava ele, porque ele foi o primeiro... Porque ele questionava o Darwin justamente por causa disso, porque o Darwin, ele tinha como exemplo as relações ecológicas por onde ele passou, e ele ficava observando sempre as relações de predação, principalmente, na natureza. E daí veio o Kropotkin, então o Darwin falou que os seres vivos evoluíram baseado na competição, baseados na aquela teoria clássica do Darwin, que todo mundo conhece, que o mais apto é o que sobrevive. Que o pessoal traduz erroneamente e diz que é o mais forte. Não é o mais forte, é o mais apto. Né? Quer dizer, o mais apto não quer dizer necessariamente o melhor, quer dizer aquele que está... Se adapta melhor. Ou é o mais rápido, é o mais adaptado. Né? E o Kropotkin, ele dizia que não era exatamente... não era eu competindo contigo, se eu for mais adaptado eu vou me dar melhor. E sim, nós dois iremos nos dar melhor se a gente se ajudar. Então daí, essa é a ideia. E daí ele observou, ele fez várias observações na natureza baseadas no mutualismo. Né? Mutualismo vem justamente de mútuo, quer dizer, que os dois se ajudam e os dois saem beneficiados. Existem controvérsias que dizem também que o Darwin foi mal interpretado nessa situação, que ele sim, não quer dizer que é só a questão do mundo competitivo, mas como tu disse, é aquela espécie que se adapta mais rapidamente às mudanças. Né? É por isso que se eu for mais bonzinho, eu vou ver o Kropotkin não como um adversário, sim, como apoiador, e sim como real, alguém que simplesmente deu um outro ponto de vista sobre o mesmo estudo. Sendo mutualista. Né? E outra coisa importante, desconstruir os conceitos de pragas e doenças, que é muito comum
para quem trabalha com agricultura. Porque permacultor, a gente estava discutindo isso no almoço, né? Permacultor, que é permacultor mesmo, eu estou com problema de não sei o que na minha lavoura. Quer dizer, você está com um problema assim, que você não pensou isso direito antes, entendeu? Se você está com praga ou doença, você tem um problema. E o problema não é a praga e a doença. A praga e a doença só está te indicando que você não pensou alguma coisa direito antes. Mas tá, ok, eu tenho que resolver esse problema agora. Tá, então daí a gente se utiliza de... Vamos transformar nosso problema em oportunidade. Então vamos começar a comer os gafanhotos em vez de passar inseticida. Beleza, entendeu? E sabe, vocês sabiam, né, que ele é altamente proteico... Insetos, em geral, são altamente proteicos? São altamente proteicos, eles têm eles conseguem transformar vegetais em proteína a um custo muito, muito baixo, que uma altíssima conversão alimentar. Conversão alimentar é o cálculo que se faz para, por exemplo... Energia. É um cálculo básico de energia em que... para eu criar 1 quilo de boi, que é o mais clássico, eu preciso de 4 quilos de grãos para fazer 1 quilo de carne. Compensa isso? Enquanto, quanto menor o animal, melhor a conversão alimentar. Então, um boi usa 4 quilos para um. Então, quer dizer, um frango usa em torno de 2 quilos para um. São 14 mil quilos de carne para fazer 1 quilo de carne. Então, quer dizer, é um absurdo. Acho que o menor é o peixinho. Não, os melhor, o camarão é 1 para 1. É interessante. Inseto e camarão, eles conseguem ser negativo. Quer dizer, ele come só um pouquinho e produz mais carne. Não sabe de onde. Precisa se estudar. Mas o camarão se descobriu porque, na verdade, ele não se alimenta só de vegetais, ele se alimenta muito de qualquer coisinha que tem na água, serve no nutriente para ele. Ele é um de é, ele filtra tudo. E insetos também. Então, quer dizer, conversão alimentar, ecologicamente falando, esses animais aqui seriam os mais interessantes. Pensando em conversão alimentar. Né? Pensando, tipo assim, eu quero preservar a natureza, ou conservar a natureza, então comam mais camarão e insetos e menos boi. Se for o camarão, faz cultivo de camarão. Cativeiro? Em cativeiro também. Também? Também, também. É conversão alimentar, ele... Não interessa. Não interessa. Tá, e outros conceitos para relembrar, que tem tudo a ver com ecologia, com relação das espécies, são esses conceitos de alopatia e homeopatia. O que é alopatia? Remédio químico. Medicina convencional, que qual é o princípio da né? Seria a farmacologia convencional, né? Combate o efeito, né? Só o efeito. É, você combate... Eu tenho um problema. Eu tenho dor de cabeça. Então eu vou dar um remédio para combater a dor de cabeça, ponto. Não peço, não é o motivo da dor de cabeça. Que, vai, acaba sendo assim, né? Então, a medicina faz isso. O motivo da dor de cabeça é tal, então eu vou combater aquele motivo e pronto. Quer dizer, eu vou contra. A ideia é eu combater. O princípio da homeopatia é o princípio dos iguais. Então é exatamente o contrário. Eu tenho uma dor de cabeça, então eu vou utilizar alguma coisa que causa dor de cabeça para combater a minha dor de cabeça. Mas ainda tem o princípio do combater, de certa forma. Só que eu não trabalho com antagonista. Eu trabalho com igual, com semelhante. A alelopatia não tem nada a ver com aquilo, tá? É outra coisa, outro conceito. O que é a alelopatia? São coisas químicas que as plantas produzem para inibir o crescimento de outras em volta. E para auxiliar. Ou para auxiliar. Exatamente. A alelopatia, por que as leguminosas são muito ricas em nitrogênio? Tem uma simbiose com bactéria. Por uma simbiose com bactéria, quer dizer, um princípio de ecologia em que as duas se ajudam. Então, daí as bactérias infectam a raiz das leguminosas e facilitam com que o ar que existe ao redor elas conseguem transformar em nitrogênio químico que vai ser aproveitado pelas plantas. Daí, por isso que elas são mais ricas em nitrogênio. Isso é simbiose. A alelopatia é um efeito em que as plantas ajudam as plantas ou as plantas prejudicam as plantas. Seria uma forma de comunicação entre as plantas, que ele pode se dar de várias formas. A mais conhecida é a química. Quer dizer... Como que a gente sabe que, se a gente tivesse lá na ressacada, tem um exemplo muito bom. Tem um bosque lá na ressacada que tem um monte de mato, um monte de plantinha herbácea, pequenininha, no meio da floresta, assim. E tem uma árvore lá no meio, embaixo dela não tem nada.
Nada, nada, nada. Nenhuma plantinha embaixo dela. Isso é alelopatia. Porque ela solta, ou pelas raízes, ou o efeito de degradação das folhas, ela tem algum nutriente que quando que ele faz com que impede a germinação de qualquer outra planta. Isso é alelopatia. É uma, pode ser uma negativa ou pode ser positiva. Positiva acontece, por exemplo, entre, às vezes, muitas plantas da mesma espécie, elas, teoricamente, um conceito de agricultura convencional de que, ah, por que eu tenho que fazer monocultivo? Porque as plantas competem por água e nutrientes. Daí a gente descobre que não é bem assim. Que tem algumas espécies, por exemplo, que elas... já foi feito corte, vários estudos, e a raiz daquela... uma planta, quando ela percebe que chega perto da raiz de outra planta, ela para de crescer. Tá, mas ela não chega a encostar na outra planta. Como é que ela sabe que a outra tem uma planta ali? Tem um sensorzinho, que pode ser elétrico. Então, existe alelopatia por impulsos elétricos ou existe alelopatia por impulsos químicos. Ou ela solta algum produto que ela solta pela raiz e ela identifica, opa, aqui deu. Entendeu? É uma comunicação que é feita entre as plantas. Eu posso também citar alelopatia também com relação aos insetos? Quando eu uso a calêndula, quando eu uso a citronela, quando eu uso a ruda para espantar insetos, formigas. É uma forma... Às vezes pode ser comunicação, que plantas e insetos, elas têm, insetos comunicam muito por de forma química pelo ar. Química. Normalmente são hormônios, mas também aromas e odores e coisas parecidas. Então eles utilizam muito uma forma de olfato. Mas eu posso associar esse nome então à alelopatia? Não, alelopatia é entre plantas. Mas seria uma relação semelhante. Dá pra dizer que existe uma relação semelhante, como existe da planta com as bactérias, no caso das leguminosas. Uhum. Ou das plantas com fungos. Os fungos podem se associar às raízes das plantas, aumentando a capacidade de absorção de nutrientes de plantas. Isso é absurdamente comum. São reinos diferentes, então não poderia estar usando... Sim, são reinos diferentes, mas um ajuda o outro. E antibiótico e probiótico? Antibiótico. O que é antibiótico? É? Antivida dos bactérias, né? Antivida de qualquer tipo. Antibiótico é quando o que a gente conhece são os remédios que a gente utiliza para... estou tendo uma infecção, preciso tomar antibiótico para acabar com aquela infecção. E probiótico? E aplicado onde? Aí volta nos exemplos dos remédios. Volta nos exemplos dos remédios, porque os remédios que fazem mercado hoje em dia. Mas... Ambos estão na alimentação o tempo todo. Sim. Alimentação probiótica. A alimentação probiótica é a mais famosa hoje em dia. Uhum. O que é alimento probiótico? Agrião. Exemplos. Agrião eu não conheço. Iogurte. Iogurte. Iogurtes. Na verdade, qualquer iogurte é probiótico. Ah. Qualquer iogurte. Mas tem alguns que ficam famosos dizendo, porque... Sabe? Probiótico. Mas todo iogurte é probiótico. Aí quando você começa a prestar atenção naqueles nomes dos lactobacilos, você vê que é tudo igual. Isso. É. Deles. Iogurte, por que iogurte é probiótico? Antibiótico quer dizer, ele combate a vida e o outro, ele... Ele melhora, por exemplo, a flora intestinal. A flora intestinal. Isso. Estomacal, às vezes. Isso. Então, mas por que ele melhora a flora intestinal? Por isso que ele é probiótico. Por quê? Tem certos fungos, certo? Bactérias, no caso. Bactérias. Isso. Porque a gente, na nossa flora intestinal, nós temos bactérias. Então a gente toma antibiótico para combater a infecção, só que o antibiótico passa matando todas as bactérias que você tem no organismo. As da infecção e as do sistema digestivo. Então deu ok. Eu me livrei das bactérias que estavam causando a minha infecção, mas eu me livrei das bactérias do meu intestino também. Por isso que depois de uns 3 dias dá aquela caganeira. Entendeu? Porque meu sistema digestivo já não está mais funcionando, não está mais absorvendo, passa reto nos nutrientes. Vamos genética básica, rapidinho. Eu tenho uma população, isso aqui é uma galera, é um monte de bactéria, mas isso serve tanto para animais, para boi, para qualquer bicho. Deu tomar antibiótico, o que o antibiótico faz? Mata, não tudo. Nunca mata tudo. Essa que é a questão. Então eu tenho aqui 1 milhão de bactérias. O antibiótico, ele vai matar 97% dessas bactérias. Vão sobrar quanto? 2 a 3%. Por que sobraram 2 a 3%? Porque sempre tem aquele que ficou no cantinho, se escondeu, e sempre tem aquele que simplesmente não faz efeito. Tem gente que não é comum hoje em dia, mas tem gente que
Eu como uma planta e essa planta me faz mal. Mas um monte de gente, todo mundo come e não faz mal. Mas pra mim faz mal. Entendeu? Assim como o contrário. Ah, é... Eu trabalho com abelha. Eu canso de tomar picada de abelha e comigo fica inchadinho, beleza. Tem gente que toma um picadinho de abelha e vai pro hospital. Então quando você faz um veneno, seja qual for, um antibiótico, eu trabalho com alopatia, qualquer coisa que seja, quer dizer, esses princípios que eu quero combater, ele funciona, mas nunca funciona em 100% da população. Daí restam esses 2%. Quer dizer, esses 97% morreram. E o que acontece com esses 2%? Eles se multiplicam. Eles se multiplicam. Então esses 2% começam a se multiplicar. Normal, né? Seres vivos, eles se reproduzem. E por que eles eram mais resistentes? Porque eles tinham qualquer coisa na genética deles que deixava eles mais resistentes. E o que aconteceu? Agora você tem uma população resistente. Proveniente desses 2% que é resistente. Por isso que o próximo antibiótico também não vai fazer efeito. Exatamente. Então você precisa de um antibiótico diferente ou mais forte. Então se você quiser... Vai tomar um remédio, por isso que é aquela história. Vai tomar um remédio, seja qual for, precisa? Às vezes precisa, ok. Nunca usa a mesma marca. Usa um período a mesma marca. Passa um tempo, usa outra. Porque daí esses aqui que eram resistentes àquele determinado princípio ativo, não são resistentes ao outro princípio ativo. Então tem que mudar o princípio ativo. Que daí mata eles. Vai ter um pouquinho, uns 2% deles, que vão ser resistentes aos dois. Mas pelo menos você atrasa o processo. Então, qual é o princípio do probiótico? É o seguinte, isso se funciona bastante para planta, inclusive é uma coisa interessante, eu testei semana passada nos tomateiros que eu tenho na minha casa. Tomate é uma planta que é famosa por usar muito agrotóxico, porque dá muita doença, é uma planta frágil. Quer dizer, a gente não deveria comer tomate se ele é muito frágil, né? Deveria usar outras plantas resistentes, mas tudo bem, a gente gosta de tomate. Daí eu tenho tomate na minha casa, eu não uso nada, deixa eu vir. Eu só manejo, corto um galinho ou outro só para direcionar como eu quero. Daí dá tomate, vez ou outra enche de fungo, muito comum no tomateiro, ou enche de bactéria. Quando é bactéria, o que eu faço? Percebo que começa a aparecer bactéria, eu pego meu iogurte, que eu tomo todo dia de manhã, diluo em água e aplico meu iogurte. E isso, o que eu estou fazendo? Princípio probiótico. Porque eu estou ocupando a flora microscópica, antes dela ser ocupada por uma determinada bactéria, eu ocupo com outra. Van Gogh fazia isso também, né? Com o pão. É. Isso, é essa a lógica. Pode ser fermento de pão, daria para fazer a mesma coisa. Quer dizer, nós somos todas bactérias aqui, estamos nos multiplicando, mas chega uma galera que, a gente começou a se multiplicar, chega uma galera e ocupou o espaço, a gente diz, opa, tá bom, não dá mais, não tem mais espaço pra gente. Eu fico quietinho aqui na minha. E é isso que, esse é o princípio probiótico a meu favor, entendeu? Na permacultura a gente organiza a nossa propriedade em zonas de acordo com a quantidade de energia, como eu falei hoje da manhã, né? Então, zona zero seria a nossa casa, zona 1 seria aquela região que a gente está lá todo dia, que quer dizer, dos alimentos que você precisa estar em cima cuidando deles. A zona 2, que você não precisa tanto, está em cima. A zona 3 é aquela que você produz em uma escala sempre maior, quer dizer, por isso a zona 3 seria a produção para comércio ou a produção em uma escala maior, seria mais lavouras e coisa parecida, ou animais de criação. Tudo que é mais para fora é menos para o consumo. A zona 4 já seria aquela coisa que você vai lá só de vez em quando, quase raramente. E a zona 5 seria a tua floresta, que você não faz nada nela. Então, pensando nisso, eu fiz uma lista de técnicas possíveis para se utilizar em cada zona. Então, as que vocês não conhecerem, a gente se aprofunda. As que vocês conhecerem, a gente passa rapidinho. Tá? Então, se vocês não conhecerem alguma, aqui eu só vou passar a lista, depois a gente vai entrar no detalhe de todas elas. Tá? Então, o que você não conhecer, você diz, opa, não sei o que é isso, daí a gente para, tá? Então, ó, o que seria possível fazer numa zona 1? Horta, todo mundo conhece, né? Canteiros de diferentes tipos, mandala é um formato, é um padrão, mandala espiral são formatos, são padrões que a gente pode fazer horta nesses formatos para... trabalhar com energia, quer dizer, a gente pode, vocês vão ver depois nos exemplos. Compostagem, minhocário, palhada e serrapilheira, que é mais ou menos a mesma coisa, que também se usa a expressão mulch em inglês, que é a mesma coisa. Tá? Quer dizer, trabalha com aquela camada de palha na superfície, treliças e trepadeiras, todo mundo conhece, né? Quer dizer, trabalhar com plantas que trabalham penduradas,
pequenos animais, isso na zona 1, fungos alimentares, frutíferas, telhados verdes na zona 1, né? Cultivos aquáticos que podem ser aquaponia ou microtanques. Tem isso, diferença entre aquaponia e hidroponia? É. Completa, existem muitas diferenças. Vou trabalhar lá na frente, eu chego. Resumidamente, hidroponia, você pega todos os nutrientes artificiais, coloca num reservatório com água e você usa uma bombinha e fica circulando essa água com nutrientes na raiz das plantas, hidroponia. Aquaponia, eu pego água utilizada e adubada por de alguma forma, naturalmente, normalmente por animais aquáticos, e daí eu faço a mesma coisa. E daí eu deixo essa água que foi adubada, por exemplo, por peixes. Só água. Aquaponia é... Hidroponia, no caso. Hidroponia é água com nutrientes. Só. Químico. Químico? Químico. Água... Teria, mas é químico, entendeu? Você vai pegar, diluir na água vários nutrientes e fazer eles ficarem circulando na raiz das suas plantas, alimentar as plantas com isso. A aquaponia é um princípio muito parecido, só que em vez de usar nutrientes químicos, eu uso nutrientes naturais, que foram excremento dos peixes e de algas e coisas parecidas. Tipo esse nosso tanque. Numa zona 2, que tipo de coisa daria para ter numa zona 2? Bom, na zona 2... Enquanto na zona 1 eu todo dia ali trabalhando na horta, na zona 2 eu não vou todo dia. Então, eu, em vez de eu ter uma horta na zona 2, eu tenho um pomar. Eu já posso ter aves na zona 2, na zona 1 eu poderia ter aves, mas basicamente uma pequena quantidade, um tatuzinho de galinha. Na zona 2 eu já posso ter aves numa escala um pouquinho maior para consumo, né, ainda, não comercial. Né? Meliponicultura, o que é meliponicultura? Quem cria não fala. É abelha. É abelha? Que tipo de abelha? Abelha indígena. Abelha sem ferrão. Abelha geralmente nativa, sem ferrão. E o outro seria apicultura. Por quê? Isso, porque ap vem de apis, que é o gênero das abelhas africanas, e melipona é o gênero de boa parte das nativas, não todas. Então, acabou ficando um gênero dominou aqui e ficou meliponicultura. Cultivos aquáticos poderiam ser também aquaponia e microtanques. Microtanques, o que é microtanque? Eu não vou fazer um açude na beira de casa, mas eu posso ter, por exemplo, uma caixa da água, que seja de 5 mil litros, 10 mil litros com peixe dentro. Isso é um microtanque. Seria uma zona 2 ou 3. Tá? Na zona 3, então, daí eu já poderia ter uns sistemas mais complexos. Por exemplo, os sistemas agro-silvopastoris. Né? Os SAFs, quer dizer, um sistema mais complexo, todos eles podem ter uma diversidade, quanto maior a diversidade no mesmo espaço, melhor. Quer dizer, então, a questão de monocultivo não faz o menor sentido. Né? Um pastoreio racional ou rotativo, quer dizer, uma criação de animais que eles troquem de lugar o tempo todo. A apicultura já pode entrar numa zona 3, uma apicultura, mas apicultura racional, aquela apicultura em que você está sempre cuidando das caixas. E de preferência relacionando as abelhas com outras plantas. Você não ia chegar e largar as caixas lá. Isso não é zona 3, seria na zona 4, talvez. Entendeu? Na zona 3 seria uma apicultura racional. Pomares numa escala maior, que não seria mais para consumo. Né? Cultivos anuais, lavouras, eles vêm na zona 3, porque a gente nunca planta lavoura só para consumo. Né? Então aquele pé de milho na horta é zona 1. Porque é um pé de milho que eu vou comer um milho verde. Pé de milho para fazer farinha é numa escala maior, lavoura, zona 3. Né? E os cultivos aquáticos, eles podem ser em formato de chinampas, e aí vocês vão ver daqui a pouco. Eles podem ser lagos ou açudes grandes, lagoas, estuários, para quem mora na beira do mar. Quer dizer, são grandes áreas de cultivos aquáticos, né? Ou fazendas marinhas. Aqui a gente mora perto de Florianópolis, então todo mundo sabe o que é uma fazenda marinha. Né? Quem já foi no Ribeirão da Ilha ou no... sei lá... ou aqui em Palhoça, não precisa ir nem tão longe. Praia de Fora, em Cerrado Brito, sabe o que é uma fazenda marinha, né? Quer dizer, é uma área normalmente grande que tem criação de basicamente uma, duas, três espécies. Né? Então, são áreas muito grandes que tem sistema de tanques e redes, no caso. Vou explicar. É porque é mais complexo para... Chinampa é uma forma mexicana. Na zona 4... Zona 4, a gente pode ter sistemas agro-silvopastoris, de novo.
com policultivos multistratos, quer dizer, muitas árvores, muitos multistrato quer dizer, desde ervas até árvores, arbustos, tudo misturado, com o objetivo para produzir serrapilheira, quer dizer, para produzir palhada que eu posso levar para a minha zona 1, entende? Para botar na minha horta, para produzir lenha, resinas, frutos, fibras, brotos, palmitos, quer dizer, quanto menos intervenção eu tiver e maior a diversidade, tem mais a ver com zona 4. Mais próximo da floresta possível, só que ainda todo cultivado por mim. Ok? Eu posso ter uma apicultura, já de as caixas estão lá, de vez em quando eu vou lá fazer o manejo, ver se elas estão precisando de alguma coisa, mas não o tempo todo. Cultivos aquáticos em grande escala também, lagoas, rios, estuários, fazendas marinhas. A chinampas, repare que ela não está lá, ela está aqui na zona 3. Vocês vão ver o que é a chinampa quando chegar na chinampa. Que é o chinampas, como uma forma de cultivo aquático, serve para quem tem bastante água ou em local bastante alagável. Que eu acho que aqui daria para fazer, talvez. Não sei, a se estudar. E na zona 5 é a zona de inspiração. Serve para a gente, no máximo, extrair sementes e mudas. Né? Serviria para captação de água? Captação de água. Boa, vou botar para a próxima apresentação já. Minha na zona 5. Entendeu? Pode ser na zona 5, pode ser na zona 4 também, né? Sim. Então, isso aí. Mas captação, não produção. Se a gente pensa naquela ideia de função do permacultor é produzir água, a zona 1 é o melhor lugar para a gente produzir água. Uhum. Né? E assim vai. É porque eu posso produzir água no meu telhado, na zona 0. Daí aqui tem sistema de captação de água da chuva, né? Na zona 1 ou 0. Canteiros elevados. Já pararam para pensar que um canteiro no chão é um desperdício de espaço? E de energia. Oi? E de energia. E além do que, ele não é uma das melhores formas ergonomicamente falando, quer dizer, em relação ao nosso corpo, assim, não é... Dá muito trabalho para ficar trabalhando assim. Isso sem contar quando a gente não fica trabalhando assim, né? Então daí a tua coluna dança. Então, porque, ó, imagina que isso aqui... É um canteiro nessa altura, que ele tem essa área da minha mão, esse lado aqui. Que se ele estivesse no chão, ele ia ocupar essa área toda aqui. Então eu duplico o espaço fazendo canteiros elevados. Eu aumento a minha capacidade produtiva. Eu consigo produzir muito mais na mesma área. Porque eu estou trabalhando em 3D. Né? Em três dimensões. Daí aqui embaixo ele mostra um exemplo de forma de fazer um canteiro elevado. Ele cavou uma vala... Botou toda a terra para fora, encheu a vala de troncos, galhos e coisa parecida, e em cima disso ele botou uma camada bem grossa de serragem, e em cima da serragem botou o barro de volta. Eu poderia fazer também, colocar o barro e colocar composto em volta. E daí plantar imediatamente, né? Porque como é uma horta, ele está muito suscetível à erosão. Quer dizer, em lugar que chove muito, talvez não funcione. Mas aí você pode fazer uma tela, você pode cobrir com uma tela e colocar nos... Então, fica uma dica. Então, você pode... Quer dizer, quanto mais vertical você tiver, mais área você vai conseguir aproveitar. Então, canteiro vertical é uma ideia só para... É, uma solução se o solo também não for bom, né? Você faz para cima. E além do que, você consegue trabalhar com diferentes iluminações, que é o mesmo princípio da mandala. Lembra da mandala? Espiral. Espiral, desculpe. Espiral. Falei uma coisa e pensei em outra. É, exato. E foi por causa disso que vocês pegaram. Exatamente, o espiral de Eros. Compostagem. Compostagem termofílica. Por que é termofílica? Essa palavra feia. Porque ela trabalha, porque ela é amiga da temperatura. Quer dizer, ela tem uma temperatura alta. Muito obrigado. Então, vocês podem respirar agora um pouquinho. Compostagem. Termofílica, esse modelo de compostagem é o modelo de compostagem que é utilizado na UFSC em geral, que é o modelo indiano, que existem muitas formas de fazer compostagem. Uma delas é você faz uma pilha de matéria orgânica e deixa ela lá, até ela se compostar. Tem essa forma em que o pessoal faz uma cama de palha, com galhos embaixo, daí coloca uma camada de serragem, e daí coloca uma camada de matéria orgânica fresca, outra camada de serragem, outra camada de matéria orgânica fresca, outra camada de serragem e assim vai. Então você pode botar essa aqui, coloca uma camada de palha e deixa. O pessoal costuma dizer que você faz uma camada e deixa uma semana, Porque para ativar, para dar tempo das bactérias se ativarem ali dentro.
Você acelera um pouco isso se você pegar serra pilheira, ou quer dizer, pegar solo do mato, com folhas do mato, e espalhar em cima dessa camada de matéria orgânica, sim, fresca. E não cobre com nada, só com a palhada. Só com a palhada, não cobre com nada. Só com a serra. E daí quando você pega serra pilheira do mato e coloca em cima da matéria orgânica fresca, o que acontece? Uma explosão. Voltamos ao princípio, que eu passei lá no começo para vocês. Probiótico. Sabe? Quando você toma iogurte, depois de você tomar antibiótico, que teu sistema digestivo não está mais funcionando, você toma iogurte. O que o iogurte faz? Ele é um efeito probiótico. Ele reinocula as bactérias no teu sistema digestivo e você volta a digerir decentemente a comida. Então aqui você pega um mato que está cheio de fungos e bactérias, inocula isso em cima do resto de comida ou da matéria orgânica fresca, ele vai acelerar o processo. Então em vez de esperar uma semana, eu posso esperar 2 dias. No inverno, talvez 3 dias, tem que dar uma acelerada no processo. E daí eu coloco outra camada. E daí o que eu posso fazer? Em vez de pegar o do mato, eu posso pegar da minha compostagem antiga, uma matéria orgânica, um composto já pronto, e usar ele para inocular. E aí não mexe, deixa? Eu coloco uma camada, depois aguardo 3 dias, daí coloco outra camada, 3 dias, coloco outra, até ela atingir uma altura que não dá mais para trabalhar. Ou até ela atingir uma altura, uma temperatura, em que eu percebo que toda vez que eu vou mexer lá, ele está muito quente. Então, quer dizer, ele já atingiu, já estabilizou. Se ele estabilizou, é melhor você parar de mexer e começar a fazer outra pilha. Mas você não precisa revolver nada disso, você deixa quieto. Não precisa, não precisa revolver. Se você revolver, você dá uma acelerada no processo. Porque como é que funciona isso aqui? Ele precisa de oxigênio, quer dizer, por isso que tem essas camadas de palha e de galhos no meio. É um processo aeróbico. Ele precisa de oxigênio para trabalhar, então tem que ter essa palhada, essa palha e, e galhos no meio para garantir que tem ar circulando pelo meio. Quando chove muito, compacta, ele dá um cheiro de azedo. Por que acontece isso? Porque compacta e daí falta oxigênio. Falta oxigênio, daí ela começa a entrar em processo anaeróbico. Aí dá cheiro ruim. Quer dizer, tá tendo cheiro ruim, talvez precise dar uma revolvida. E põe mais palha. Assim. E põe mais palha e mais serragem. Mas você pode controlar a chuva também com folha de bananeira ou com uma pequena lona. Né? Se está chovendo muito, você percebeu que está chovendo uma semana inteira e tem previsão de ficar chovendo mais 2 semanas, põe uma lona em cima. Ah. Entende? Para evitar que tenha muita água e comece a entrar em processo anaeróbico. Uhum. E essa é a ideia. Então, ele chega a atingir 65 graus. O que isso quer dizer para a nossa saúde? Que mata. Ah, não, mas tinha papel higiênico naquele lixo, então não vou poder usar não vou botar a mão nesse adubo. 65 graus, ele mata praticamente todas as bactérias que podem causar mal pra gente, inclusive as hospitalares. Orgânico ou não? Então, pela certificação, você não pode dar isso pro teu gado se o teu gado for certificado orgânico. Se o gado é certificado. Se o gado for certificado, você não pode dar um repolho que o teu vizinho usa, sei lá, inseticida. Mas, exatamente. Mas você pode utilizar essas folhas do teu vizinho numa compostagem, e essa compostagem você pode usar na tua adubação orgânica. Mesmo o teu vizinho usando agrotóxico no repolho, por esse motivo que eu expliquei. Só não pode ser Natura, mas Natura não pode ser nenhum. Mas Natura nenhum pode. Nenhum pode. Entende? Mas você poderia dar... Se você tem um leite certificado, eu não daria um repolho com agrotóxico pro meu gado. Entende? Mas... Tipo, pro consumo, bom, é leite, a melhor opção seria compostar ou vermicompostar, porque o que poderia fazer mal para as minhocas em relação a agrotóxicos seria mais os inseticidas que não são utilizados em folha, são utilizados mais em raiz. Mas só um minutinho, o esterco desse gado eu posso pôr? Pode. O único esterco que você não pode botar na tua compostagem, ou até na tua horta, caso ela seja certificada, é gado que é tratado com Ivomec, Ivermectina, que é tratado com remédios que dão, que causam, que combatem vermes, que a minhoca é um verme. Uhum. Então, se você botar o esterco num gado tratado com remédio para verme, você vai matar todas as minhocas. Ou se botar ele na horta direto, você vai matar todas as minhocas. E a base do solo. Mas se você compostar, ele, esse Ivomec, ele vai se degradar.
e daí depois pode utilizar. Por isso que ele não pode ser utilizado fresco. É necessário. Isso, por isso que... Mas também a normativa orgânica, como ele estava lembrando aqui, não permite você utilizar esterco fresco, nunca. Então você tem que compostar sempre. Só que a compostagem para esterco não precisa ser dessa forma. Você pode até fazer dessa forma, colocando uma camada de esterco, uma camada de palha, ou você pode apenas, o que os agricultores normalmente fazem, recolhem tudo, coloca só uma lona, uma palhada por cima e deixa lá. Deixa, sei lá, 6 meses, depois usa. Tá? Aí tem foto de uma compostagem feita lá em Florianópolis, no Sesc do Cacupé. Eles recolhem o resto de comida dos restaurantes do Sesc e levam todos para lá. Essa foto é do Sesc? Essa é do Sesc. Ah, eu conheço. Tá, então... Tá, também grande. Sim, tem vários projetos em Florianópolis atualmente. E todos usam essa lógica. E daí esses, ó, essas são as pilhas de compostagem. Aqui eles vão começar a fazer uma pilha de compostagem. Pessoal, ó como é que eles fizeram. Eles colocaram embaixo, volta, eles colocaram alguns galhos, no caso, bambus embaixo, só para aumentar a drenagem e a aeração. Daí em seguida eles fizeram uma cama em volta, um cercado de palha, em volta, essa palha que eles pegaram no Ceasa mesmo, que o pessoal joga fora. Tem que ser uma folha, a folha do abacate, por exemplo, posso usar? Ela não vai ser... Pode ser, qualquer fonte de carbono, pode ser. Só que ela, a vantagem da palha é que ela já tá toda amarrada. É, então ela facilita. Mas se você não tiver, pode ser folha. Pode ser serragem também. Só que a vantagem da palha é que ela realmente, ela dá uma estrutura física muito melhor. E eles conseguem bastante no Ceasa, que essa é a palha que chega nas caixas de hortaliças, coisas parecidas, e vai tudo fora. Então eles vão lá no Ceasa e pegam de graça. Eles fizeram essa cama ao redor, né? Esse vai ser o formato, a largura que vai ter essa leira de composto no final. Daí eles colocaram uma camada de serragem no fundo. Esse é tudo fonte de carbono. Os baldinhos? Esse, não. É, o ideal é você não utilizar madeira tratada, você utilizar de eucalipto em geral que não é tratado. Pinos normalmente é tratado. Então é importante saber. Como é que você sabe olhando? Se ela tiver uma cor meio esverdeada, assim, que parece, sabe? Que parece que tá meio verde o negócio. Se ela tiver meio esverdeada, provavelmente ela foi tratada, tá? E não confia. Mas esse aí é eucalipto não tratado, provavelmente. Mas normalmente o eucalipto também é tratado, quando ele é tratado, ele não é cortado assim, né? Mas isso é sobra. Isso aí é porque eles alisam a madeira. Então daí sobra isso. É aplainado. Porque a gente fez um curso aqui de... Precisa saber que pode ser qualquer fonte de carbono. Fonte de carbono é serragem, palha, folha seca. Seca, não aquelas que tem funguinho. Folha seca, isso é tudo fonte de carbono. Papel, guardanapo. Papelão, guardanapo, tudo isso é fonte de carbono. Gramas, né? Também. Grama seca. Ou fonte de nitrogênio é tudo que é fresco. Então tudo que é matéria fresca, que solta água, foi nitrogênio. Daí é grama verde e assim vai. Não compensa. É que antigamente as tintas, todas as tintas iam metais pesados, principalmente chumbo, entende? Antigamente, todas. E daí, depois de um tempo, passaram a ser só as tintas coloridas. Mas hoje em dia isso é proibido. Então hoje em dia, a pessoa diz, não, mas não bota folha de jornal porque vai metal pesado. Não, isso é lenda. Hoje em dia não tem mais isso. Tá, e no caso assim, a folha branca, aquela folha lá que são os restos escolares, vamos usar assim. Não tem problema. Tem problema nenhum. Mas ela foi branqueada. Ela foi branqueada com cloro, principalmente, que evapora na temperatura. Quer dizer, já evaporou, não tem mais nada. As tintas, como estão sendo usadas ali com crianças, por exemplo, não tem. Não, tem risco. Sabe aquele papel, não é um papel... Tem jeito. Ó, aí eles colocaram a serragem, daí ele inoculou. Ele pegou um saquinho com o composto pronto e espalhou em cima da serragem. Daí em cima da serragem, botaram os restos de comida do restaurante. Mais uma camada, uns 10 centímetros, cada camada dessa. Então daí mais uma camada, daí o que ele fez? Embaixo, como eles tinham inoculado, botado o inóculo, quer dizer, o composto pronto embaixo para inocular, ele dá uma mexida para aquele composto, sabe, que ele usou como inoculante, como probiótico embaixo, para ele meio que misturar com tudo, né, para facilitar a inoculação. Ele dá uma mexidinha, de novo, meio que mistura essa camada de cima, sem mexer muito no fundo, e bota mais um pouco de resto de composto em cima, composto pronto em cima para inocular de novo. Daí bota mais uma camada de serragem. E outra foto virada.
mais uma camada de serragem e pronto. Daí cobre com palha. Então, quer dizer, a função da palha aí, além de ser uma fonte de carbono, ela tem a função estrutural, realmente para segurar, para manter o formato da leira de composto. Isso depois. Isso fica no sol, na chuva? Fica no sol, na chuva, aberto, completamente. Como? O esterco fresco, ele ainda, ele está num formato que ele é tóxico para as plantas. Entendeu? Então, é, ele, quer dizer, ele é adubo, ele funciona como adubo, mas ele é muito forte. Mas ele é bom. Não. Ela, não, só vai estar pronto quando ela esfriar de novo. Ela vai atingir um máximo de temperatura. Daí deixa ela esfriar? Não, não, deixa fechado. Deixa. Ela vai naturalmente esfriar. Por isso que é de 3 a 6 meses, entendeu? Você vai deixar lá, esquece. Aí o que, que eles fazem? Eles botam esse sombrite em cima, porque nesse lugar eles têm muito problema de ave. Tem umas aves que vão lá mexer pra mexer no composto para buscar resto de comida. Entende? Não tem minhoquinha, nessa temperatura ainda não tem minhoquinha. Quando começa a aparecer minhoca, aí tá pronto. Ela sobe. Daí ela sobe. Esse aí também é lá no Sesc, é só por curiosidade, eles fizeram um espiral de ervas com bambu. E daí eles pegaram, cortaram o bambu verde, esse bambu específico, que não é o mesmo bambu que tem aqui, esse é um bambu, bambus vulgares, é um bambu que nós bambuzeiros dizemos que você espirra, ele brota. E daí o que aconteceu, é esse bambu, que não é esse aqui não acontece isso. Eles fizeram esse espiral de ervas com bambu e daí começou a brotar. Ele adorou essa história de encher de adubo e umidade ali. E daí todos os vários ramos que eles colocaram por ali começou a brotar. Ele fica alto, esse bambu? Enorme. Aí eles utilizaram canteiro, bambu para fazer uma muretinha e encher. Como eles têm composto à vontade, eles enchem de composto e faz o canteiro só no composto. Esse é o bambuaçu. Esse é o nome popular dele, pode ser bambuaçu. É o nome comum dele. Daí de novo o espiral com as brotações do bambu. Ok, compostagem entendido. Então tem a questão da temperatura, ela tem que ter umidade sempre. Se o teu composto não esquenta, passou 3 semanas, ele não esquentou, você está com problema. Quer dizer que está faltando matéria mole. Está faltando nitrogênio. Se ele não esquenta. Se está dando cheiro ruim, o problema é outro. Tá faltando oxigenação, então tá faltando palha, tá faltando aerar. Então isso é prática. Pode ser aquela folhinha. Ok? Então, esse é um tipo de compostagem. Esse é um tipo de compostagem. Ah, tá. Existem outros tipos, mas esse é um bem difundido por aqui. E ele tem um princípio, ele tem essa forma é importante. Porque essa forma ela possibilita a evaporação da água aqui por cima. E ela acumula uma quantidade de água suficiente. Porque é importante que tenha água dentro do sistema também, mas não muito, não pode chegar a ser anaeróbico, tá? Espiral de ervas, vocês conhecem, vocês já discutiram, já foi apresentado para vocês, sabe qual é a lógica do espiral de ervas, né? Porque é aquela história do tridimensional, o fato de ser tridimensional, de um lado vai pegar sol, do outro não, então você vai ter vários microclimas no mesmo ambiente, né? Num ambiente que você consiga mexer, quer dizer, você faz adaptado à tua altura, uma altura que você consiga pegar a planta que está aqui no meio, em cima, esticando o braço. Essa é a ideia do espiral de ervas. E daí as plantas que precisam de lugar mais úmido, você põe na parte mais de baixo, as que precisam de solo mais seco, você põe em cima, as que precisam de sol, você põe do lado do sol, as que precisam de sombra, você põe do lado do sol. Dá para ter de tudo no espiral de ervas. Ó, falando de tipos de canteiros, esse é um tipo de canteiro que eu conheci ele porque ele era feito pelo Guilherme do Quintal da Ilha, para quem trabalha com orgânicos. O Quintal da Ilha é uma lojinha de produtos naturais em Florianópolis. E o Guilherme é o dono do Quintal da Ilha. Tô esquecendo. Que é um princípio de canteiro, que se chama canteiro de resíduo. Que eu faço o seguinte, eu faço compostagem diretamente no lugar onde eu vou fazer o canteiro. Só que eu não faço a compostagem. Eu deixo a matéria orgânica fresca se degradar no lugar que eu vou fazer o canteiro, mas não faço uma compostagem ali, entendeu? Eu não faço uma compostagem de planta na compostagem, que dá pra fazer, mas não é o caso. Ele faz o seguinte, ele deixa o mato crescer, deixa vir o mato à vontade. Quando o mato, ok, tá aquele matagal que qualquer pessoa convencional olha e diz, ah, esse cara é desleixado, então tá perfeito. Daí você vai pegar, ele roçava, ele cortava o mato, e daí, depois do mato cortado, pega a matéria orgânica fresca, essa que você iria colocar na compostagem, e você espalha essa matéria orgânica fresca em cima do mato cortado. Quer dizer, embaixo,
na matéria orgânica fresca, tem uma camada de aeração, que são aquelas gramas todas, sei lá, né, aquele mato todo. Coloca a matéria orgânica fresca em cima. E em cima da matéria orgânica você pode botar um pouco de... Oi? É, você pode botar esterco, você pode botar cinza, pode botar pó de rocha, pode colocar alguns nutrientes outros desse tipo por cima, espalhado, por cima dessa matéria orgânica fresca. E em cima dessa matéria orgânica fresca, daí você coloca um papelão. Pode ser jornal, pode ser papel jornal, pode ser papel, folha de caderno, pode ser rolo de papel craft, o que você tiver disponível, papel. Uma camada grossa. Não, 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 papel. Tem que ser papel. E por que papel? Porque papel não é nada mais do que árvore cortada e transformada. Quer dizer, é uma fonte de carbono. E daí cobre. Ó, aqui a gente colocou... A gente cortou o mato que não aparece, botamos o resto de comida, um monte de vegetal, era resto de restaurante também fresco. Depois a gente colocou um pouco de composto, de esterco, aliás, de esterco compostado em cima e cobrimos com papelão. Cobrimos com papelão até fechar completamente, não deixar nenhum buraquinho, senão atrapalha. Se for jornal, a gente faz no mínimo 6 camadas de folha de jornal. Intercaladas assim, umas pelas outras, dá para botar mais camadas. Várias folhas de jornal. E daí em cima disso tudo, é serragem fresca de novo. E deixa ali. Você deixa um mês e meio. Depois de um mês e meio, você pode vir plantar. Daí você só molha. Quando você molhar, já vai estar um pouco... O jornal já vai estar começando a se degradar. Molha, amolece. Você só faz um furinho e coloca a semente ou a mudinha. Teu canteiro. Vai estar pronto para plantar depois de um mês. É bem legal. E qual é a vantagem disso em relação à compostagem? Economiza um trabalho se descarregar o composto até a hora. Mão de obra. Tempo, porque depois de um mês e pouco, porque a camada é muito menor do que a compostagem. Então ele degrada relativamente. Se você faz inoculação com um pouco de esterco, o material ele degrada mais rápido. E tem uma vantagem muito grande que é para a ecologia do solo, que todos aqueles micro-organismos que se desenvolvem na compostagem, depois do composto estar estabilizado, eles não estão mais ativos. Eles estão ali, mas estão inócuos, eles estão inativos. Aqui eu estou enriquecendo a flora do solo. Então quer dizer, o meu canteiro vai ficar cheio de vida. Então, ecologicamente, ele é bem mais interessante. Isso aí é melhor colocar assim? Só que qual é... Voltando àquela frase inicial, a nossa função é criar solo. Mais do que, tipo, eu tenho um solo bom, beleza. Você vai utilizar, mas tá só extraindo. A partir do momento que eu começo a utilizar, botar coisas fora, eu tô criando solo. Então, a minha ideia é tentar não mexer na estrutura do solo. Que ela já tá ali, que a natureza levou 150 mil anos para fazer, e daí eu vou lá e destruo ela passando o arado para cima e para baixo, que eu estou expondo todos os nutrientes seres vivos ao sol. E a chuva, entende? Então, a minha função é justamente o contrário, é criar solo. É só isso. Mas tipo assim, não tem problema, entendeu? O solo funcionou, o solo tinha nutrientes suficientes para responder para a necessidade de vocês, perfeito. Sem problema. Esse aí é o canteiro lá da Suzana e do Jorge, é essa a lógica. É um canteiro de palha. Então, eles podem começar como outro tipo de canteiro, como canteiro anterior, colocando um monte de matéria orgânica embaixo e cobrindo com palha. Dá para começar dessa forma. Ou você não tem um monte de matéria orgânica, bom, faz uma camona de palha. Então, eles chegaram a fazer o canteiro com você ou só mostraram? Mostraram com um jornal, inclusive. Você pode botar um monte de matéria orgânica, fazer como anterior, botar um monte de matéria orgânica, botar jornal em cima e daí cobrir com palha. Só que a lógica desse canteiro, o legal dele, é que ou você pode apenas cobrir com um monte de palha. O que importa é que bota uma camada grossa desse tamanho de palha e faz... É só palha. Você olha pro canteiro e é só palha. E daí no meio da palha, você às vezes vai abrir alguns buracos e preencher com composto pronto. Ou com humus de minhoca. Pronto. E daí é isso. Você preenche os buracos onde você quer plantar. Mas aí não vai estar a temperatura ali? Não. Se você, primeiro porque o composto ele vai tá aqui em cima. Você pode botar matéria orgânica embaixo ou não. Se você não tiver disponível, não precisa. Mas o que importa nesse canteiro é a palhada e o substrato que você vai usar para plantar, que pode ser o humus de minhoca ou composto. É isso que importa. A parte de baixo é tipo, eu quero enriquecer o solo. Se eu colocar
um monte de matéria orgânica aqui embaixo, ela vai se decompor, entende? Então eu vou enriquecer a flora local. Por que que eles colocam o jornal lá? Para controlar as espontâneas. Ah, as espontâneas. Tem algumas plantas que enchem muito o saco, então eu boto uma camada grossa de jornal para. Porque esse jornal vai se degradar depois. E daí quando tiver palhada em cima, as espontâneas não enchem mais o saco. O problema é nesse começo. Entendeu? Então, posso colocar ou não essa camada embaixo, coloco uma camada grossa de palha e no meio da palha abro o buraquinho e encho de húmus. E naquele eu vou plantar. E no húmus ou no composto, vou botar a semente ou a mudinha. Qual é a função do caminho? Você caminhar por cima dele. Você prefere caminhar num lugar duro ou num lugar fofinho? Num lugar fofinho é ser mais agradável de caminhar. Então, se você vai caminhar no caminho normal, vai ficar nascendo um monte de matinho ali que fica incomodando, não sei o quê. Então, o que você faz? Você, dos teus caminhos, você tira o horizonte A, agora você já sabe do que se trata, você tira aquela camada fértil do solo da superfície e você bota aonde vai ser o canteiro. Então, quer dizer, todo o banco de semente que estava na superfície, você tirou dali. E daí vai ficar duro, porque embaixo vai estar o horizonte B. Então, aí o que você faz? Enche de serragem. Então, qualquer chance de alguma matinha, uma planta espontânea querer vir no teu caminho para ficar te enchendo o saco, já acabou ali, porque você tirou o banco de semente e jogou embaixo do teu canteiro. Jogou a palhada, e você botou um monte de serragem em cima. Então, aquele monte de serragem vai fazer com que você consiga caminhar sem ficar lamendo o pé. Né? Além do que fica mais macio. E aquela serragem vai se degradando com o tempo, vai ficar acumulando água ali, mas não vai alagar, suja menos o pé, não nasce planta espontânea, não nasce mato. E depois de um tempo, quando começar a degradar aquela serragem, beleza, você raspa, joga para cima do canteiro e coloca mais serragem nova. Mais um motivo para ter bambu. Muito famosa. Bom, o canteiro com palha que vocês já viram. Ele pode ser associado ou não, ou qualquer outro tipo de canteiro, ao tatu de galinha. Tatu de galinha, também conhecido como galinheiro móvel. A diferença de galinheiro móvel para tatu de galinha é que tatu de galinha normalmente ele é um galinheiro móvel pequeno. Por que pequeno? Ele tem um tamanho suficiente que normalmente uma, no máximo duas pessoas conseguem mover ele, com as galinhas dentro. Isso é um tatu de galinha. Por que trator? Porque por onde passa, elas limpam tudo. Por isso que é trator de galinha. Então você faz esse galinheiro cercado. Ele pode ser aberto em cima ou não. O que importa é que seja uma cerca de uma altura suficiente para as galinhas não pularem para fora. Num tamanho normalmente pequeno, lá na fazenda Ressacada, a gente tem um trator de galinha que é 1,5 por 4. É bem compridão assim. Então ele tem que ser levado em duas pessoas. Daí eu quero mover ele para o lado. Pego o cara do lado de lá, eu pego desse, a gente levanta e vai movendo assim. 10 galinhas vão tudo embaixo. Assim. E daí o legal é que toda vez que você move, as galinhas ficam felizes da vida, porque, opa, comida nova. 10 vão indo pra lá já. Assim. Entendeu? É isso. A lotação normalmente é de 4 a 5 galinhas por metro quadrado, recomendado tecnicamente, inclusive pela agricultura orgânica, aceito. É legal que tem uma parte do galinheiro, se vocês forem deixar elas permanentemente ali, o tempo, quer dizer, 24 horas por dia, que tem uma parte que seja coberta, que tem uns poleirinhos para elas dormirem, né? Que você se preocupe com animais que podem entrar embaixo e fazer a festa, tipo cachorro do mato, gambá, entende o que acontece? Então, né, tem que se preocupar com tudo isso, assim. Mas ele é muito útil para você estercar um canteiro. Então, eu posso fazer um trator de galinha, botar no meu canteiro, eu boto aqui, as galinhas comem tudo que é bicho que tiver por ali, comem todos os matinhos, quando tiver todo peladinho e coberto de cocô de galinha, eu movo. Daí ele não no caso, se eu fosse usar para agricultura orgânica certificada, eu ia ter que deixar esse solo descansar por pelo menos um mês. Assim. Se você for um agricultor que vende direto na feira, você pode vender numa feira orgânica, porque a legislação brasileira é muito esperta nesse sentido, é legal, no bom sentido mesmo, que ela considera que o princípio da confiança. Quer dizer, você está vendendo como agricultor orgânico numa feirinha orgânica, você não precisa ter uma certificação para isso. Desde que seja possível qualquer consumidor dizer, ah, eu posso lá te visitar? Pode. Está aberto. É. Então, quer dizer, o cara vai lá, você diz, eu digo que eu sou orgânico, então eu estou vendendo para você, se você tá com dúvida, vai lá. Entendeu? É o que a gente fez. É. Se você vende direto numa feira, você pode vender assim. Entende? E se o cara olhar e ver que você não tem nenhum produto químico, ok, você é confiável, senão ele para de consumir de você.
Tá? E o galinheiro móvel, ele pode ser, o tator de galinha, em vez de ser um tator, ele pode ser um galinheiro móvel mesmo. Quer dizer, ele pode ter uma área do tamanho dessa sala, com tipo cercas, uma cerca móvel, em que, eu vou fazer uma horta aqui daqui a um mês. Então eu boto as galinhas aqui dentro e deixo elas um mês aqui. Entendeu? Daí elas limpam toda a área pra mim, depois eu movo todas as galinhas, mudo a cerca pro lado de lá e movo as galinhas pra lá. Então eu vou mudando de área. Se for num canteiro, depende do que você quer. Lembra aquela história do tipo... Se for grande como aqui. Objetivo. Qual é o teu objetivo? Se o teu objetivo for adubar o solo, quanto mais tempo você deixar, melhor. Eu quero que o solo tenha uma camada de esterco dessa grossura. As galinhas não vão ter mais o que comer ali. Porque depois de 3 dias, mais ou menos, elas já raparam tudo. Só que elas não adubaram o suficiente. Então, se o teu objetivo é limpar o mato, 3 dias dá conta do recado. Claro, depende da quantidade de animais que você tenha também, né? Se tiver uma área desse tamanho com 2 galinhas, elas não vão limpar nunca, né? Mas se o teu objetivo for adubar o solo, uma semana e meia. Então, varia de 3 dias a uma semana, em média. Depende do teu objetivo. E a vantagem é que, depois de você tirar as galinhas e estar totalmente adubado, você pode... Tem várias plantas que você pode... As com muda, você pode plantar direto. Ali, é só abrir o buraquinho, já está tudo adubado, estercado. E dá para fazer para enriquecer pastagem também, quem tem pastoreio voazan. Uma vez eu vi a associação de galinheiro móvel com voazan. O cara tava precisando, tem uma área de pasto que o pasto estava começando, tá precisando adubar, dar uma bombada de adubo. Botou as galinhas um mês em cima, elas estercaram um monte, o capim veio que veio. Falando um pouco de aquaponia, aquilo que eu tinha falado para vocês antes, associação de peixes com cultivo vegetal. Esse aqui é um exemplo didático mesmo. Esse aqui é um módulozinho didático em que eles têm um aquário para você, para todo mundo ver que tem peixes embaixo. Uhum. E em cima um vasinho. E daí tem uma bombinha que ela bombeia a água dos peixes para irrigar as plantinhas em cima e sai do outro lado o excesso da água filtrada, volta para os peixes. Tem um processo que é um pouquinho mais inteligente em que você... bombeia a água para as plantas, das plantas a água entra em um outro tanque que tem algas, que daí filtram mais ainda essa água e depois volta para os peixes. Tem um sistema em uma escala um pouco maior para a zona 1, para a zona 2 daria também, desse tipo aqui, acho que seria mais zona 2 até, que está sendo bem difundido pela Embrapa, para o pessoal do Nordeste. Eles fazem uma piscina mesmo, assim, levantada, com estrutura de madeira e lona, tipo, sei lá, com 10 mil litros, quer dizer, uma piscina do tamanho dessa sala com 1 metro de altura, sabe? Uma piscinona mesmo. E daí essa piscina irriga também canteiros elevados, tipo hidroponia, que passa pelos canteiros e depois volta para os peixes. E eles aproveitam a água da chuva para ter uma alimentação constante de água, né? Renovação da água para os peixes. E ali é um tanque cheio de bolinha daquelas de argila, onde passa a água dos peixes e... Para filtrar a água e nutrir as plantas. Né? Esterco de cabra. Tá, e um outro tipo de horta. Aí a gente começa a entrar nas hortas muito bem difundidas pela permacultura, que são mandala. Qual é a lógica da mandala em relação ao formato? Ela centraliza energia. A energia é como se fosse uma pedrinha que você joga no riacho, que a energia, ela... A energia principal está no centro e dela vai se dissipando. Então a ideia é sempre a mesma. Então, quer dizer, eu tenho uma energia centralizada no centro, onde, no princípio das ondas também da permacultura, onde eu preciso mais energia próximo do centro, onde eu preciso menos energia mais afastada. Então, no caso dessa horta mandala associada com peixe, eles fazem um tanque no centro e um sistema de irrigação que puxa a água desse tanque e usa na irrigação dos canteiros. E daí, qual é a lógica? Os que precisam de mais irrigação ficam mais próximos do meio. Os que precisam de menos irrigação, por uma questão de raio, né, eles ficam mais afastados. E essa água já está adubadinha? Já está adubada pelo esterco dos peixes. Ou a gente pode botar marreco e ganso ali para estercar bastante aquela água. Tem os marrequinhos.
Entende? Então, quer dizer, você está jogando energia de dentro para fora. Isso pode utilizar essa alta mandala numa outra lógica. Que é essa bem a cara da permacultura, em vez de fazer um tanquinho de peixe no meio, você faz um círculo de bananeira no meio. Círculo de bananeira, você já estudou? Círculo de bananeira é um sistema fantástico, incrível, maravilhoso, que você pode utilizar para tratar a sua água cinza. Água cinza, você sabe do que se trata? A água da cozinha? A água, qualquer água que não tenha cocô. Ah, tá. A do banho também? A do banho também. Isso chama água cinza. Água cinza. São água cinza e água que tem misturado com cocô, água negra. Então, a água cinza dá para utilizar nesse sistema. Qual é a lógica dele? A banana é uma das únicas plantas que a necessidade nutricional dela é muito parecida com o que a gente, com que os animais põem para fora. Animais cagam, o cocô animal é muito, o cocô e xixi é muito parecido com a necessidade de planta. E, por curiosidade, os detergentes, os detergentes em geral também têm nutrientes que são aproveitados pela bananeira. Diferente de outras plantas. Eu posso usar várias outras plantas? Posso. Mas tem que ter bananeira. Bananeira é muito legal. Onde dá para ter bananeira, né? Se vocês estão precisa no lugar muito frio, bananeira, não tem jeito. Ou não pode ser qualquer icônia, bananeirinha assim? Pode ser qualquer uma. Pode ser uma bananeira pequena. Só que uma bananeira maior, ela vai chupar muito mais água do que uma bananeira pequena. E a gordura do corpo, essas coisas, porque deve tomar... Nada. Gordura é completamente natural, ela se degrada... Não dá nada. Mas gordura de fritar, em compensação, eu vou fazer uma fritura gigantesca, essa é legal você fazer sabão com ela. Né? Quando você tem gordura concentrada, dá um outro uso. E de qualquer forma, esse sistema não, o sistema de tratamento de esgoto, aí você vai ver na parte de águas depois, né? Depois, ele não exclui de você ter uma caixa de gordura. Quer dizer, na saída da pia da cozinha, você tem uma caixinha que separa o óleo. Tá? Mas isso é um outro projeto. E daí qual a lógica do campo círculo de bananeira? Você faz um buraco. Se o teu solo for um solo que nem o meu do Campeche, que é completamente areia, é um areião, eu posso colocar alguma coisa para dar uma impermeabilizada aqui na maior parte do fundo, não inteiro, só uma parte tipo maior. Tá? Eu posso botar ou uma lona ou botar um pouco de argila naquele fundo para dar uma impermeabilizada. Senão não precisa. No solo de vocês aqui não precisaria. Daí eu cavo o buraco, a terra que eu tiro do buraco eu boto em volta, nas bordas, e esse buraco eu encho de material de galhos, serragem, folhas, eu vou botando tudo ali dentro. Faço poda, jogo lá dentro. Vou colocando tudo que é material. Depois desse fundo rico em carbono, eu posso começar a colocar alguns outros restos de comida também ali dentro. E daí, onde que entra o esgoto aí? Eu posso ter um cano de esgoto, de água cinza ligada nele ou não? O ciclo de bananeira eu posso ter apenas com matéria orgânica. Então daí, se não tivesse esgoto no meio, eu posso começar, tipo, meu resto da cozinha eu posso jogar aqui dentro também. Eu jogo, mas sempre jogo uma serragenzinha em cima. Oi? E aí planta bananeira em volta. E daí planta as bananeiras em volta. Ele fica assim, ó, cheio de serragem aqui no meio, ó, cheio de palha lá dentro, a terra que foi tirada em volta e as bananeiras em volta. Daí quer dizer, toda a água que se acumular aqui, ela vai acabar sendo absorvida por essas bananeiras que estão em volta. E daí, onde que ele entra na mandala? Na mandala eu posso botar um círculo de bananeira lá no meio. Esse círculo de bananeira, que todo que é resto de comida eu jogo lá dentro, de tempos em tempos ele vai estar transbordando. Daí o que que eu faço? Eu vou lá com a pá e recolho esse monte de adubo lá do meio e espalho nos meus canteiros em volta. Seguindo a mesma lógica da mandala. Onde precisa de mais adubo, mais próximo. E assim vai. Mas se eu tiver um cano de esgoto de água cinza ligada lá, talvez não dê para eu usar dessa forma. Né? Mas o que eu posso fazer nesse caso seria eu depois dele passar aqui, utilizar essa água, se sobrasse alguma água, para algum outro canto. Mas normalmente não sobra. Tá? Então ele serve para círculo de bananeira quando eu deposito matéria orgânica dentro. É o ideal para esse tipo de horta mandala. E outra horta mandala... É a que foi usada, já foi usada no módulo anterior, o pessoal mostrou essa foto. Que é um galinheiro no meio. Que é a mesma lógica. Né? Então, como tem um galinheiro no meio da horta, as galinhas vão dormir lá e vão fazer cocô lá todo dia à noite.
De dia elas saem por esse corredor aqui e vão para uma agrofloresta ou vão para uma área maior. À noite elas voltam para o abrigo dela, onde tem os puleiros, e fica o comedouro e o bebedouro delas, por exemplo, lá. Então elas voltam lá, cagam um monte, você pode colocar um monte de serragem aqui embaixo, elas vão fazer cocô lá e daí você deixa por um tempão. Quando aquela serragem delas estiver bem saturada, estiver na hora de você trocar, você tira a serragem, joga por cima da cerca, direto para a horta, que está na mandala em volta. Então, você quer dizer, você poupa a questão do transporte. É muito interessante, você sabe da onde que veio a cultura de revolver o solo, né? Tá, dos europeus. Mas por quê? Frio. Por causa do frio, né? Todo mundo sabe que essa história de revolver solo é porque na Europa eles têm 4 meses de neve. Então, quanto antes eles conseguirem plantar, melhor. Então, se você revolver o solo, vai derreter o gelo mais rápido. Então, aí foi um exemplo, não é o caso, tem alguns permacultores que utilizam um coelhário minhocário. Eu não consegui nenhuma foto de coelhário minhocário, porque as fotos que eu tinha dos permacultores não tem mais, eu não achei elas. Que a ideia é de associar alguma criação animal a minhocário, que não pode ser ave. E por que não pode ser ave? Ar no café com leite, não pode falar agora. Muito forte, né? Muito forte, mas mais o quê? Muito forte é uma razão. A galinha, porque galinha é predador de minhoca. Consequentemente, o esterco de aves repele as minhocas. As minhocas fogem de esterco de ave. Então não funciona. Não funciona. Então eu vou ter um galinheiro em cima do minhocário e você vai matar todas as suas minhocas. Não funciona. Mas mamíferos funciona. Então você pode ter cabra em cima, ovelha em cima, porquinho da Índia. Qualquer um que não seja ave. E embaixo dele você pode ter um canteiro com exatamente o mesmo formato do abrigo dos animais, o mesmo formato com minhocas. Então, e o minhocário, aí você coloca uma... Em cima. Seria como se... Aqui está o coelhário. Aqui embaixo, como se tivesse paredes aqui, dos dois lados. Paredes, um canteirinho feito de tijolo, onde o bicho vai fazer cocô, vai cair tudo lá. Sombra? Calma, sombra para minhoca é bom. Aliás, é essencial. Minhoca não gosta de sol. Minhoca não gosta de luz. Então, sombra é essencial. Até perfeito. E daí, ainda em cima desse canteiro, você deixa uma camada de palha. Por quê? O xixi de coelho é muito forte. Tem um cheiro muito forte. Então é bom sempre ter uma camada de palha em cima. Sabe? E daí, com o passar do tempo, também é bom você, no caso de um coelhário, você fazer um esquema assim. Vou apagar a nossa lista de... Pode fazer assim, ó. Um canteirinho. Né? E aqui em cima eu vou colocar, por exemplo, o coelhário. Daí aqui vão ter as gaiolinhas dos coelhos. Daí aqui vão ter os coelhinhos. Tá? Os coelhinhos. E daí uma coisa interessante de se fazer é tipo, eu tenho 10, sei lá, 10 coelhinhos. Então eu tenho 15 espaços ou 20 espaços para eu sempre ter alguma gaiolinha vazia. Aí o ar não me corrija se eu falar alguma besteira. Porque daí aqui vai estar tudo ocupado com coelhinhos. E essa aqui eu deixo vazias. Por quê? Os coelhos vão cagar e mijar aqui por um tempo, vai alimentar as minhocas que estão aqui. E aqui não. Daí depois eu vou movendo esses coelhos para as gaiolas vazias. Então eles vão cagar e vão alimentar as minhocas que estão aqui. As minhocas elas se movem de um lugar para outro. Só que o que acontece é se eu deixar... Para dar tempo os coelhos que estavam aqui iam mover para lá, para dar tempo de degradar esse material aqui, entendeu? Outra coisa, eu posso associar isso aqui ao resto de comida. Então, eu posso deixar os coelhos aqui e o resto de comida eu botar nessa parte daqui. Daí depois eu movo os coelhos para lá e começo a botar o resto de comida nessa aqui. Entendeu? E deixa as minhocas por tudo. Daí quando eu quiser capturar minhoca, eu quero fazer uma pescaria, preciso de minhoca. Ou eu quero fazer sanduíche do McDonald's e preciso vender minhoca para eles. Então daí como é que eu faço? Aí eu uso isca. Isca, daí eu pego esterco fresco de vaca, boto dentro de um saquinho daqueles de ráfia e coloco dentro do... Abro um buraquinho no meio do minhocário e coloco lá. Como o esterco vai estar fresco, ele começa a ter aquela consistência gelatinosa muito atraente para as minhocas vão todas lá para dentro. Quando forem todas lá para dentro, você tira o saquinho. Ah,
cheio de minhoca. E daí você pode vender minhoca também. Só para quem não conhece, criação de abelha sem ferrão, normalmente abelha nativa, é totalmente diferente de apicultura, no sentido de que a forma que ela, de deposição do mel é diferente, que elas põem o mel em vasinhos que ficam na horizontal, enquanto que as abelhas botam em vasinhos que ficam em alvéolos que ficam na horizontal, e o ninho é a mesma coisa. O das abelhas nativas, normalmente, elas são feitos na horizontal, enquanto que o das africanas, elas ficam deitadinhos. Tá? Então, é diferente. E elas produzem um décimo do que as outras produzem em relação à quantidade de mel. E, consequentemente, tem mais de 10 vezes o preço no mel também. Só que o mel delas é muito, ele é muito mais aguado. Ele é líquido, é completamente líquido. Você extrai com seringa. É porque é o seguinte, é que a legislação sanitária no Brasil, ela especifica o que é mel. Então, para ser considerado mel, ele tem que ser um produto que tem que ser passar pelo trato digestivo de abelhas, proveniente de néctar, de flor. Então, quer dizer, aquele mel de Coca-Cola que existe não é mel, porque não é proveniente de flor. Melato de Bracatinga. Não é mel, é melato de Bracatinga. Por quê? Ele é feito pelas abelhas, mas ele não é proveniente de néctar. Ele é proveniente de uma excreção de um inseto que é açucarada que atrai as abelhas. Então, é pelo seguinte, porque a legislação define o que é mel. E para ser mel, tem que ter tudo isso. Então, é mel. Tá, passa, passa? Não, é mel. Não, mas o que acontece é o seguinte. Para ser considerado mel, ele tem tudo isso e, além disso, ele tem uma porcentagem de água. E o mel de melipona, ele é muito líquido. Ele tem muito mais água do que o mel de ápis. O mel de ápis, ele é cremoso. O mel de melipona, ele é líquido. Você está aí com seringa. Sim. Então, é uma coisa que os agricultores, em geral, conhecem bastante, porque foi difundido muito na década de 80, principalmente, para cá. Vem sendo difundido o sistema de plantio direto, seja qual for. Sistema de plantio direto, já falei um pouco dele para vocês de manhã. É um sistema de plantio que pode plantar desde milho e lavouras até hortaliças. E sistema de plantio direto é um sistema que você planta direto na palha. Para ser considerado plantio direto, você tem que ter rodízio de culturas, quer dizer, eu não posso plantar sempre a mesma cultura na mesma área. Então tem que ter uma rotação, plantar um ano uma cultura, outro ano outra cultura. O plantio não pode revolver o solo de forma alguma, quer dizer, então eu tenho que ter uma cobertura sempre vegetal morta, protegendo o solo, e daí no meio dessa palhada eu faço o plantio da minha cultura, normalmente para a lavoura. Então, para áreas maiores, então, por que a gente vê aquele sistema de horta? Imagina vocês serem agricultores orgânicos que vão vender hortaliça na cidade e eu quero plantar tudo naquele sistema de horta com jornalzinho. Haja jornalzinho, entendeu? Então, para sistemas que é para venda, que seria uma zona 3, eu posso fazer um sistema desse tipo. Quer dizer, eu não vou criar o solo em forma de colocar composto, fazer uma camada grossa desse tamanho, mas eu vou, pelo menos, eu não vou revolver o solo. Eu vou criar o solo de uma forma mais lenta, através do acúmulo de palhada ao longo do tempo. Então, eu vou estar plantando no solo, não vou estar plantando no composto. Plantar no composto, plantar naquelas formas de horta que a gente viu antes, por isso, antes era zona 1, agora eu estou na zona 3. Na zona 1, eu posso dar um trabalho e fazer um canteirinho para o consumo próprio. Mas para comercialização, para grandes áreas, a gente pode utilizar um sistema de plantio direto. Então, sempre considerando cobertura de palha o tempo todo, o solo não pode ficar exposto de forma nenhuma. Usar a curva de nível, aquela história toda, sempre quando possível. E fazer uma rotação de cultura. Sempre uma rotação ou, de preferência, uma consorciação de culturas. Aqui tem um exemplo de culturas que são possíveis consorciar uma com as outras. Quer dizer, eu posso fazer plantio de milho, uma linha de milho associada com uma linha de feijão guandu, com crotalária, com estilosantes, com sorgo. Isso aqui dá para fazer tudo misturado. Dessa forma, tá? Então, isso é uma sugestão de ideia de plantas que dá para plantar tudo junto. Com gergelim, com amarantos, com girassol. Inclusive, é legal, você pode fazer linhas misturadas assim. Que o que acontece? Essa diversidade possibilita aumento de diversidade de predadores, entre outros insetos. Então, eu tenho uma lagarta que ataca sempre o meu milho. Sempre tem problema de lagarta no milho.
Então eu vou plantar um milho transgênico da Monsanto com BT, que mata todas as lagartas. Ou eu posso plantar associado o girassol. Que o girassol, ele atrai vespas, que vêm polinizar o girassol e são predadoras do quê? De lagartas. Então, onde tem girassol, tem menos lagarta atacando milho. Isso é comprovado. E assim vai. Então, ou associar com leguminosas. Aqui tem um guandu anão, uma crotalária, por exemplo, que vão adubar o milho. Sabe? Não faz sentido plantar uma área gigantesca só de milho. Daí depois eu vou reclamar que tem lagarta no meu milho. Então, aumento sempre diversidade. Diversidade de espécies, quer dizer, um monte de espécies ao mesmo tempo ou ao longo do tempo. Uma vez um plantio de uma coisa, depois de outra. Diversidade de formas que vocês já viram, que é a história de fazer canteiros com formatos diferentes, de ambientes diferentes, lugares altos, né? Outros altos, outros baixos, né? Extrato diferentes, que é a mesma coisa, quer dizer, de plantar árvores, lavoura embaixo de árvore. Né? Bom, pensamentos, ideias, diversidade é sempre útil. Então a gente tem que respeitar o pensamento alheio, assim, né? Valorizar a diversidade. Chinampas, finalmente entrando na zona 3 também. Chinampas tem esse nome porque é um sistema que foi desenvolvido pelos índios pré-americanos no México, onde hoje é a Cidade do México. A Cidade do México, ela fica numa grande cratera de vulcão que existia um lago, um vulcão inativo. Então, aquele meio do vulcão era um lago antigamente e os índios moravam ali porque era uma região muito protegida por causa das montanhas que existem em volta. Então, ótimo lugar para eles morarem. E daí, quando eles guerreavam com outras tribos indígenas, eles simplesmente se jogavam para ilhas que eles formavam no meio desse lago. Então, daí, eles estavam protegidos pelas montanhas e os adversários não conseguiam chegar porque iam ter que entrar na água para chegar lá na ilha onde os caras moravam. E eles moravam em chinampas. Eram ilhas artificiais criadas por eles. Qual é a ideia da chinampa? Era tudo um grande lago, um lago relativamente raso, que acumulava um monte de matéria orgânica embaixo, por causa da decomposição da vegetação e das algas e das plantas que existiam no lago. E daí o que eles faziam? Eles pegavam, enchiam de palha, colocavam uma camada bem, bem grande de palha, faziam uma cama gigantesca de palha, que ficava no começo boiando, e daí em cima dessa palha eles tiravam o lodo do fundo desse lago e jogavam para cima desse monte de palha, até essa palha afundar. E daí afundavam, pegavam o lodo do fundo e jogavam em cima. E daí iam construindo ilhas. E daí, só que o lodo do fundo é cheio de nutriente. Jogavam em cima desse monte de palha, eles iam construindo ilhas que eram absurdamente férteis. E essas ilhas tinham, e daí em cima dessas ilhas, na borda das ilhas eles plantavam algumas coisas um pouco maiores para ajudar a segurar as ilhas, ou botavam estacas também, assim vai, né? E deixavam os caminhos pelo meio. Então, eles conseguiam plantar o que quisessem lá. E ele está colhendo no barco. Isso. E aí entra a lógica. Eu posso fazer isso em grande escala ou em pequena escala. Eles faziam uma cidade inteira, assim. Mas eu posso fazer numa pequena escala, em que eu faço, por exemplo, eu tenho um açude. Vamos apagar o nosso colhário minhocário. Eu posso ter um açude, que originalmente meu açude tinha esse formato aqui. Daí a gente entra no nosso 11º princípio. Leiam lá. Enquanto isso, deixa eu pegar o azul. Use as bordas e valorize os elementos marginais, não vaginais. Marginais. O que são as bordas? Efeito de borda de ecologia. A borda, borda de qualquer borda, é onde... É uma margem onde eu saio de algum lugar e eu entro no outro. Que normalmente eu tenho a característica desses dois lugares no mesmo. Então uma borda do mato é aquele princípio de ecologia. A borda do mato é o local que eu tenho maior diversidade. Entre o mato e, sei lá, o pasto. Na borda é onde eu tenho maior diversidade tanto de animais quanto de plantas. A borda de um ecossistema. Onde que tem maior diversidade de espécies? Na Caatinga ou na Amazônia? Nenhum dos dois, na borda dos dois, que é onde encontra a espécie que faz parte tanto de um quanto do outro, lembram? Do mar, disso? Lembro. Oi? A história do mar, né? Sim, quanto mais fundo. Aonde? Onde que tem mais diversidade? Na praia ou no mar? Nenhum dos dois lugares. Onde a água encontra o mar, onde tem mais diversidade. Inclusive
uma dessas transições. Quer dizer, o efeito de borda é isso. Na borda, normalmente, existe maior, maior diversidade do que no, nos outros ecossistemas. Então, eu tenho um lago que tem esse formato. Aonde que está a maior diversidade no meu lago nesse instante? Na borda. Aqui é terra, aqui é o lago. Aqui é onde tem maior diversidade. Então, como é que eu posso aumentar a minha diversidade? Eu quero aumentar a minha diversidade e me permite cultivo. Aumentando a minha borda. Então, como é que eu posso aumentar a minha borda? Eu posso transformar o meu açude, que é um ovo, numa ameba. Ameba. Assustador isso, mas é real. É muito legal. Vai engolir o permaculto. Daí o que acontece? Eu tiro, né, essas partes aqui, né? Eu aumento o efeito de borda. E possibilito a construção de chinampas. Por quê? Daí o que acontece? Com o lago naquele formato que ele tinha antes, qual é a vantagem dele? Ele tem só uma vantagem. Única. Para quem quer criar peixe, só peixe. Daí a gente volta a todo aquele conceito de monocultivo. Aquele lago, naquele formato oval, ele é ótimo para monocultivo de peixe. Ponto. Só. Porque, por que, que ele é muito bom para monocultivo de peixe? Ele tem uma vantagem em relação a esse. Só uma. O manejo na hora de colher o peixe. Por quê? Eu boto uma redezona do lado de cá, boto um cara de cada lado, mais dois aqui no meio e vamos arrastando a rede. Chega lá do outro lado, os peixes estão tudo encurralhado, né? tudo amontoado, daí eu recolho todos os peixes. Quer dizer, a despesca para quem faz monocultivo de peixe, perfeito. A nossa ideia é ter monocultivo? Algum monocultivo? Não. Então eu quero ter peixe para quê? Ah, eu quero fazer uma feirinha de vez em quando e eu quero vender alguns peixes. Então eu vou ter peixes aqui no meio. Legal. Mas além dos peixes, eu quero cultivar um monte de coisa. Então eu posso cultivar nessas línguas que tem aqui, eu faço os meus cultivos. Daí eu faço, planto, aqui eu planto milho com girassol, aqui eu planto feijão com abóbora, aqui eu planto... que vocês quiserem. Aqui eu planto hortaliças e aqui eu planto não sei o quê. E no meio delas eu ainda posso fazer aquilo que vocês estão vendo ali. Eu posso colocar uma treliça e plantar, sei lá, uva aqui no meio. Maracujá. O que for. Chuchu. Entende? Aqui no meio. Entendeu? Então, o que acontece? Tudo que é resto de fruta, verdura e sobrou aqui e não sei o quê, que caiu na água, beleza, alimenta os peixes. Ah, eu quero fazer uma despesca. Eu quero pescar todos os peixes ou eu quero levar alguns peixes para a feira? Eu quero levar alguns peixes para a feira, então beleza. Eu jogo algumas coisas aqui, assusto os peixes que estão aqui, daí eu jogo uma rede daqui para cá e vou encurralando eles para uma entrada dessas. Vou pescar todos? Não. Eu nunca vou conseguir, com isso aqui eu nunca vou conseguir pescar todos. Vou ter o maior trabalho para pescar todos. Mas não quero pescar todos. Eu quero pescar alguns. Então, o suficiente que eu consegui pegar daqui é o que eu peguei para a feira de hoje. Agora falando de maricultura. Para quem vive na beira, no litoral, ou para quem... aquicultura também dá para fazer isso para quem tem açudes grandes. Aqui no caso, tanque-rede. Tanque-rede é sistema de criação de peixe, que pode ser tanto em lagos quanto no mar. Em gaiolas, assim, desse tipo. Gaiolas flutuantes, que você, os peixes ficam confinados ali. A grande vantagem disso é a despesca, é a coisa mais fácil do mundo. É só você tirar a gaiola. Né? Eles podem ser industriais, como os dessa marca, aqui que eles vendem tanque-rede para você fazer na sua criação. É um sistema muito difundido nas regiões de hidrelétricas. O pessoal faz muito disso, porque em hidrelétrica não dá para eles estimularem os caras a fazer criação de peixe no tanque da hidrelétrica, porque primeiro perde o controle, depois porque aquele monte de peixe pode começar a atrapalhar as turbinas. Então eles estimulam os caras a criarem peixe dessa forma. Quem queria um sucesso.
É, tem que... É o mais perigoso ainda, né? Exato. Agora a gente vai falar de criação, sistema de criação animal. Quem é que conhece Pastoreio Irracional Voisin, PRV? Alguns agricultores ou quem trabalha com campo, já ouviu falar. Sistema de criação animal, PRV, a diferença de pastoreio irracional para um pastoreio rotativo é que um pastoreio rotativo, qual é a lógica dele? Vocês me expliquem, o que vocês entendem por pastoreio rotativo? Que é transferido de um lugar para o outro. Isso. Piquetes que transferem de um lugar para o outro. Então, eu tenho essa área gigantesca de pasto aqui na frente, e daí eu pego a minha área. Eu pego a minha área de pasto aqui. Agora ficou melhor. Digamos que isso seja, sei lá, 4 hectares de pasto. Se eu pegar e deixar um boi em 4 hectares, essa é a área normalmente que um boi precisa para sobreviver só à base de pasto. Entendido? Quer dizer, para cada boi criado em sistema extensivo, quer dizer, criado solto, eu preciso de 4 hectares. Tá? Isso é uma média, claro, né? Se você tiver uma região que tem um pasto melhorzinho, talvez seja um pouco menos. Se você tiver uma área que tem um pasto pior, precisa mais, mas essa é a média. 4 hectares por animal. Daí, qual é a ideia no pastoreio rotativo? Eu pego essa área de 4 hectares e divido ela. Se eu dividir em 4, o que acontece? Falem. Pode repartir isso aí por um tempo determinado, né? Por um mês, por exemplo. O que vai acontecer é que, por exemplo, antes, vou fazer uma lógica com vocês, que é o seguinte. Vocês chegam numa festa, nós vamos fazer um coquetel aqui, e vamos... vai ter disponível bolinha de queijo, coxinha... e brigadeiro. É isso que vai ter disponível. O que vocês iriam comer primeiro? Bolinha de queijo. Todo mundo bolinha de queijo. Tá bom. Daí, quando tá acabando a bolinha de queijo, eu venho e trago mais uma porção igual de tudo pra vocês. O que vocês iriam comer primeiro? Bolinha de queijo. O que ia acontecer com o brigadeiro e com a coxinha? Ia começar a sobrar. Animal funciona exatamente da mesma forma. Eles entram no pasto, o que, que eles vão comer primeiro? A bolinha de queijo, o que eles gostam. E daí, se você deixa num sistema extensivo, eles vão comer o que primeiro? O que eles gostam. E daí o que acontece? Sabe aquela planta que é um problema para você, que vive matando o mato, não sei o quê? O que vai acontecer com ela? Ela vai sobrar. E o que vai acontecer? Lembra aquele princípio da que a gente falou no começo... antibiótico? Da resistência? O que vai acontecer com as plantas indesejáveis? Elas vão começar a se multiplicar. E as plantas gostosas, que o boi prefere, o que vai acontecer com elas? Elas somem. Então, qual é a ideia de você fazer piquetes? Se eu faço piquetes, eu dou um tempo para aquela planta que o boi gosta se recuperar. Entendeu? Só que o boi também é esperto. Além disso, tem a questão de que você prefere... Agora imagine que vocês são um boizinho. Vocês preferem comer aquele capim seco ali, aquele capim verde desse tamanho, mas está verde, ou aquele brotinho suculento? Brotinho suculento. Então daí entra o segundo princípio, que é o do tempo. O primeiro é o da questão de que da diversidade, né? O segundo é a questão do tempo. Então, a gente tem que dar tempo para aquele brotinho suculento, daquilo que ele gosta ainda por cima, ele nunca vai deixar a planta se regenerar. Então, tem que esperar a planta atingir um tamanho suficiente, que ela tenha energia suficiente para se regenerar quando a gente cortar ela. Então, são dois princípios que você precisa entender. Que é isso aqui, ó. Esse é o princípio da planta se regenerar. A planta cresceu, atingiu o tamanho dela, e se eu corto ela quando ela está desse tamanho, ela tem reserva suficiente para voltar a se regenerar. Se eu corto ela sempre nesse tamanho aqui, ela nunca vai ter reserva. Tá? Esse é o princípio daquela curva de crescimento. Exatamente. Então,
quanto mais ele caminha, se ele puder encontrar o que ele quer, mesmo que ele caminhe um pouco, ele vai preferir caminhar para encontrar o que ele quer. Então ele vai gastar energia, portanto, se você quer um boi de corte, ele vai engordar menos. Ou boi de leite vai gastar energia e não vai produzir leite. Então, se eu faço 4 piquetes, eu consigo deixar descansar um pouquinho. Então, quanto tempo que uma planta, em média, qualquer uma gramínea gostosa dessas que os bois adoram, demora para ela se recuperar? Vocês imaginam? Um mês, 2 meses? Uns 2 meses. É por aí. Em média. No verão é mais rápido, no inverno é mais devagar. Em média, 2 meses. 2 meses são quantos dias? 60. E quanto tempo a planta, depois de cortada, ela começa a emitir um brotinho? O pessoal considera de 2 a 4 dias. Então, o que acontece é o seguinte. A gente pode deixar os animais, no máximo, quanto tempo dentro do piquete? No máximo, 2 dias. Porque no terceiro dia vai ter brotinho. E ela vai preferir comer o quê? Brotinho. Então, no máximo, 2 dias. E a gente tem que demorar quanto tempo para o animal voltar para o piquete? Uns 6 meses, 60 dias. Então, eu vou precisar de, no mínimo, quantos piquetes? No mínimo, considerando que o nosso clima fosse completamente uniforme ao longo do ano, no mínimo 30 piquetes. Então, quer dizer, essa área com 4 que não dá conta do recado. Mas é melhor 4 do que 1. Dá tempo das plantas se recuperarem um pouquinho. Então, o ideal é eu dividir... 30, 4, eu vou ter que dividir em 7 cada um deles, né? Mas bom, que seja. Então, o ideal é eu dividir o máximo que der. Tá, mas eu tenho que diminuir também a quantidade de boi, né? Exatamente, agora vamos chegar nesse ponto. Com uma área extensiva de 4 hectares, eu conseguia ter um boi. Só que assim eu vou ter uma pastagem muito melhor. Assim, toda vez que eu colocar os bois em determinado lugar... eles vão estar defecando. E daí, eles defecando concentrados em um lugar só, é muito mais... Lembra aquela história da adubação do trator de galinha? É muito mais adubo concentrado em um lugar só. Então, as plantas vão responder melhor do que um cocôzinho aqui e o outro lá. É melhor que esteja tudo coberto de cocô do que um cocôzinho aqui e o outro lá. Então, as plantas respondem melhor. Elas vão se recuperar mais rápido. Então, eu estava com um boi até agora, nesses 4 hectares. Isso. E agora, dividindo em piquetes... considerando mais ou menos uns 60 piquetes... que eu tenho que trocar de 2 em 2 dias... que eu posso trocar de 2 em 2 dias no inverno, que demora mais para se recuperar, mas eu tenho 60 piquetes, então eu posso no verão trocar todo dia? Só que os 60 dias é no começo, depois isso acelera, uma maligia. Depois vai indo mais rápido. Porque a gente já fez isso, uhum. Sim. Por causa da adubação. É, no começo, é, exatamente. Depois vai melhorando a pastagem, aí não tem jeito. Então, de um animal... para 4 hectares, eu posso chegar a ter facilmente 4 animais. Para 4 hectares. Quer dizer, eu consigo ter um animal por hectare. Mas quando aí, o sistema está perfeito. Mas eu ponho um animal em cada piquete? Não, não. Todos concentrados. Todos. Porque senão... aí, senão não fecha o sistema. É que você muda a visão. É que o problema do pessoal que cria gado em geral é que o foco deles é o gado. Daí, reclamação clássica de agricultor. Ah, antes de... Essa é clássica. Ouvi de boa, devo ter ouvido umas 20 vezes fácil, isso que eu não trabalho com PRV. Mas quase sempre quando a gente encontra um agricultor que antes trabalhava num sistema de criação normal de boi e agora trabalha para PRV, o que que eles falam? Antes eu fazia... Eu era não sei o que de boi. Eu era o quê? Garçom. Antes eu era garçom e faxineiro de boi. É, tem isso. Porque antes você tinha um boi em 4 hectares que não dava conta do recado. E daí o que acontece? Como o pasto não dava conta do recado, eu preciso ficar plantando milho para fazer silagem para dar para o boi. Então eu planto, eu tenho que ter o trabalho de plantar, colher, ir lá, cortar, preparar e sempre chamar as vaquinhas, boa, chama elas e dá comida para elas no silo. Sempre. Então, antes eu era garçom de boi, agora eu não sou mais. E antes eu era faxineira, por quê? O pessoal aprende que boi não precisa ficar confinado, em local coberto. Que o melhor lugar para o boi estar é no pasto, que daí ele caga no pasto e você não precisa ficar levando...
Antes eles deixavam os animais no local coberto e eles tinham que, de vez em quando, ir lá limpar, botar na carretinha e levar lá no pasto para espalhar o esterco. Só por fazer isso já melhora o teu pasto. Aí o que acontece é o seguinte, é que os olhos começam a ficar grandes e dentro do negócio começa a ficar melhor. Né? Tinha que botar 8. Exato, essa que é a questão. Qual é a desvantagem, única desvantagem desse sistema? O custo inicial de implantação, que é o seguinte. Qual é a cerca mais barata que existe para segurar gado? Elétrica. Elétrica. E daí as pessoas que não lidam com animais dizem, pô, mas cerca elétrica, tadinho dos bichinhos. Você já, quem já meteu a mão em cerca elétrica? Todo mundo, né? Cerca elétrica se chama cerca psicológica. Porque existe cerca física ou cerca psicológica. Cerca física, ela tem a função de um boi de 500 quilos, ele vai se jogar contra a cerca, ela vai ter que segurar ele. A cerca psicológica, o boi, sem querer, ele estava pastando embaixo dela, encostou a ponta da orelha. Ele dá um pulo para trás e diz, carambola, essa coisa é ruim. Ok, mas ah, não deve ter sido isso, deve ter sido outra coisa. Pum! É isso mesmo. Daí ele aprende que não é bom encostar naquilo. Todo mundo já meteu a mão em cerca elétrica e sabe que é um ruim. Mas em compensação você não encosta mais. Você sobrevive, entendeu? A não ser um cara que tem marca-passo, tudo o resto sobrevive. Entendeu? Dá pra, tipo, é ruim, mas dá pra sobreviver. Não é tão terrível assim. Então o bicho aprende rapidinho. E de preferência, o pessoal faz cerca escola, né? Quando o bicho é novo, o pessoal faz uns cercados bem pequeninhos e ainda de preferência cheio de curvas com cerca elétrica. E daí o bota lá os filhotes, eles aprendem super rápido. Autoescola. É, e depois nunca mais rompe uma cerca, entendeu? Em compensação, se você bota um bicho que nunca lidou com esse tipo de cerca, você não tem cerca que segure. Porque ele aprende só um choquezinho. Não, eles vão. Experiência própria, a gente já passou por isso. Qual é a diferença do racional pro rotativo? Voltando no começo. O rotativo, ele segue essa lógica. O que importa é que eu deixo o animal um dia em cada piquete. Então eu deixo aqui, depois vou pra esse, depois pra esse, esse. Isso é rotativo. Quando chega aqui no último, eu movo ele pro primeiro e rotativo. Só que o que acontece é que o meu pasto ele não é todo uniforme e perfeito. Tem ilhas de fertilidade, tem uns lugares que germina melhor do que outros, tem uns lugares que são mais úmidos do que outros, tem outros que são mais baixos do que outros, outros mais altos. Então o que acontece? Ele não pode ser rotativo, ele tem que ser racional. A ideia do racional, que foi proposto pelo Voisin, Voisin é o nome do cara que criou. Ah, tá. Não tem nada a ver com isso. É só o nome do cara. Que ele ligou, ele pensou o seguinte, ah, eu trouxe o animal pra cá, depois eu botei ele pra cá, depois eu botei ele pra cá, depois eu botei ele pra cá, depois eu vi que esse pasto aqui tava muito bom. Eu saio daqui e vou pra lá. Depois eu vi que esse aqui tava no ponto perfeito de corte. Então eu saio daqui e vou pra lá. Ah, depois eu continuo esse, depois esse. Opa, esse aqui tá muito bom. Pra lá. Com certeza. Essa é a arte de saltar que eles falam. Tipo assim, eu conheço bem a pastagem e sei onde tá melhor. E é lá que eu vou botar os animais. Marcelo, posso fazer isso com ovelha, com cabra? Ovelha, cabra, galinha, qualquer animal. Inclusive, de preferência, todos ao mesmo tempo. E daí tem uma questão muito interessante. A vaca, ela pastoreia numa determinada altura. E cada um gosta de uma coisa. Então é muito legal, tipo, a vaca, eu tenho um capim dessa altura aqui. O mesmo capim. A vaca é um animal grande. Ela vai vir e vai cortar o capim aqui. Depois da vaca, eu passo a ovelha. A ovelha vai cortar aqui embaixo. Entende? E depois eu boto a galinha. A galinha não vai pastorear, mas ela vai adubar. Entendeu? O cavalo também diz que ele come até quase a raiz, né? É, eles comem de forma diferente, na verdade. É porque ele tem dente, a vaca não tem dente. Então, por isso mesmo, é porque o cavalo, como ele tem dente em cima e embaixo, ele consegue morder lá embaixo. A vaca não tem dente em cima, ou embaixo, em cima. Então, ela prende com a língua então, quer dizer, ela precisa conseguir prender, então por isso que ela corta mais em cima. Tá? E não, você pode ter todos ao mesmo tempo, ou você pode... Eu posso ficar até 2 dias antes de brotar, né? Então o que eu faço? No primeiro dia eu passo a vaca, no segundo dia eu passo as ovelhas. Sabe o que é a vaca? Então o que o pessoal do Voisin costuma dizer é um princípio completamente permacultural, é muito ligado uma coisa com a outra. É tipo assim, se está sobrando pasto, sobrar pasto é um problema, não pode sobrar pasto.
Porque sobrar pasto, você vai ter que cortar com uma máquina Sim. depois. Quer dizer, está sobrando pasto, está faltando animal. Quer dizer, está perdendo de produzir. Entendeu? Então, a tua ideia... Quem trabalha com pastoreio voisin começa a amadurecer e entender o ciclo da natureza, que chega um ponto que o cara começa a pensar por si só, que tipo... A trabalhar com ela, que eu tô, o objetivo é cultivar pasto e não criar animal. Os animais vão ser consequência do meu pasto. E não o contrário, entendeu? Quando a gente pensa que meu objetivo é criar animal, então daí eu tenho que virar garçom, porque meu objetivo é os animais. Então, se eu precisar dar milho para ele, eu vou plantar milho para dar para ele. E quando eu faço vazão, não. Meu objetivo é criar pasto. Os animais são consequência. E isso na prática é muito... Garçom e faxineiro, né? E daí, ó... Então, qual é o problema? O problema é implantação inicial, cerca, porque imagina cercar tudo isso, cercar lá tem tudo isso, tem um custo relativamente alto. E outro custo, você tem que ter água em todos os piquetes. Então, você vai ter que ter um sistema de mangueiras que seja com uma caixa d'água para cada 4 piquetes, pelo menos, para botar que você possa jogar junto. Então, o custo inicial é delicado, assim. Mas você também pode associar isso a um grande açudão em um piquete central, no começo, até você acabar de implantar o sistema, um grande açudão que você pode mover todos os animais para lá. Mas pode fazer o esquema de pastoreio voisin, você pode fazer inclusive com tudo que é animal, até com, tipo, com peixe, até com floresta, você pode associar isso à floresta que vocês vão ver depois. Então, ó, é isso que acontece. Ó. Os animais saíram daqui, aqui está todo... Olha como está uniforme aqui. Ele fica uniforme, se tem a quantidade certa de animais, fica completamente uniforme. Passa todos para lá. Ah, ali tá maravilhoso, passa para lá. Só cerquinha elétrica. E é bem assim que fica. E pode associar com árvores. E entrar em sistema silvopastoril. No caso, ainda, aqui eu tenho 3 monocultivos, né? Quais são os 3 monocultivos aqui? Eucalipto, gado e pasto. São 3 monocultivos, mas é melhor do que um monocultivo que seria só o gado, por exemplo, alimentado com plantação de fora. Né? Ou só eucalipto. Então, quem trabalha com voisin, com o passar do tempo, vai descobrindo que embaixo de árvore não cresce pasto. Não cresce o mesmo pasto que cresce em lugar aberto, verdade. Mas, muitas vezes, o que você pede por não ter o melhor pasto, que necessita de sol, você ganha porque os animais pastoreiam o dia inteiro. Que o gado, nos horários mais quentes, dos dias quentes, ele não pastoreia. Ele fica parado para conservar energia. Está muito quente, ele fica parado. Ele não pastoreia. Ele só volta a pastorear na hora que a temperatura baixa um pouquinho. Mas não tem assim um tipo de... Então, daí o pessoal aprende que é legal ter árvores no meio do sistema. Um tipo de pastagem que seja específico para áreas mais sombreadas, digamos assim? Tem, mas só que ele não produz tão bem quanto os que são específicos para a área aberta. Entende? Tem. Só que daí o pessoal diz, mas não compensa porque esse pasto não produz tanto. Só que em compensação você está ganhando em tempo, porque o teu gado vai ficar comendo o dia inteiro. Uhum. Entende? Então é uma questão de botar, como ela disse antes, botar na ponta do lápis e ver o que compensa. Exatamente. Mas pensando bem no estado dos animais, é melhor que tenha árvores. Ah, sim. E pensando no ambiente como um todo, é melhor o tempo todo, né? Uhum. Então, tá? Então vamos lá. Ó, sistema bem bom. Agroflorestal são todos os sistemas que associam consórcio de plantas, de pelo menos 2 espécies diferentes. Sempre envolvendo pelo menos uma arbórea. Por isso que é agroflorestal. Tá? Então, essa é a definição. Então, os sistemas agroflorestais podem ser aqueles sistemas propostos, tipo aquele que vocês viram, gado, eucalipto e pasto. É um sistema agro-silvo-pastoril, né? Ou podem ser os sistemas mais diversos, como esse aqui. O objetivo do sistema agroflorestal, o ideal, é você tentar reproduzir os estratos que existem numa floresta. Então, no primeiro ano, você vai plantar espécies pequenas, herbáceas, e daí no segundo ano, espécies um pouquinho maiores, e no terceiro ano, espécies um pouquinho maiores, e tudo isso pode ser plantado no primeiro ano. Porque como é que acontece na floresta? As plantas herbáceas vêm primeiro, depois elas vão sendo substituídas pelas plantas um pouco maiores, e depois pelas outras, e assim vai. Eu não vou me aprofundar. Então ele pode se classificar em... Eles são chamados, isso aqui é seu nome, não importa assim, saber isso. Pode ser agroflorestal quando é lavoura e arbórea, silvopastoril quando é animais e árvores, agro-silvopastoril quando é lavoura, animais e árvores,
ou um nome comercial atual, que vocês vão ver bastante no Globo Rural, que é Sistema de Integração Lavoura, Pecuária e Floresta. SILP, isso aqui. Ou pode ser só Sistema de Integração Lavoura, Pecuária, SILP. Tá? É a mesma coisa, então, que o agro-silvopastoreio. Isso. Só que, como esse aqui é um nome bem comercial, esse aqui normalmente são... Sistema de Integração Lavoura, Pecuária e Floresta, são, eles fazem, tipo, 4 monocultivos simultâneos. Não é aquele sistema que vocês viram lá com todo aquele monte de espécies ao mesmo tempo em extrato diferentes. É um sistema em que eu tenho eucalipto, milho, pasto e vaca. Entendeu? E daí, tipo, eu faço um sistema Voisin com eucaliptos, a pastagem sempre o tempo todo embaixo, e daí eu boto o milho. Onde eu tiver milho, eu não tenho vaca. Depois eu tiro o milho e semeio pastagem, e daí para passar a vaca. Daí a vaca passa, aduba, e daí eu planto feijão, ou outra lavoura. Esse vai querer dizer sempre. Né? Mas é uma coisa mais quadradinha, assim. Mas também, né, para saber que existem. É uma possibilidade bom, claro, depende da realidade de vocês. E aqui um sistema Voisin de floresta. Qual é a lógica disso? Ó, eu tenho 4 piquetes e a cada, sei lá, a cada 3 anos eu implanto uma área nova. Porque daí eu vou ter florestas em diferentes estágios de desenvolvimento. Não precisa ser 4, pode ser 5 anos ou a cada 7 anos, o tempo que você quiser, de diferença entre um extrato e outro. Por que isso é interessante? Porque se eu pego, eu tenho um terreno, eu quero implantar o meu terreno inteiro em agrofloresta, daqui a 7 anos eu não tenho mais lavoura nenhuma, porque nada vai crescer na sombra. Então é legal eu fazer um sistema desse tipo. E qual é a vantagem do sistema desse tipo? No final do meu ciclo, se eu implantar a cada 5 anos, por exemplo, daqui a 20 anos eu vou ter uma floresta num estágio bem bom, com árvores grandes. Posso fazer mais extratos, posso fazer a cada vários, posso fazer 20. 20 pedaços desse tamanho a cada 5 anos. Sei lá, e aí o norte aqui, né? Mais ou menos. Porque depende do tamanho de cada área dessa tua. Uhum. Porque é o seguinte, qual é a lógica? Quando esse aqui estiver no clímax dela, tudo, o que eu vou estar tirando dali? Eu vou estar tirando madeira. E daí quando estiver tirando madeira, vai chegar um ponto que eu posso simplesmente cortar tudo. Eu posso cortar tudo e voltar para o zero. E é um problema isso? Não. Foi eu que plantei tudo? A questão é, pela legislação brasileira é um problema. A legislação brasileira não permite isso, não se você tem um plano de manejo inicial especificando todas as espécies que você vai ter aqui dentro, senão você não vai poder cortar. Existe meio, é só o que dá trabalho. É. Não, tem que cuidar muito disso, que é muito fiscalizado. Mas ambientalmente falando, isso aqui é o perfeito. Porque daí, ok, depois de 25 anos eu posso cortar isso aqui e vender toda a madeira e implantar uma lavoura de novo, porque o solo vai estar maravilhoso. Enquanto isso, essa área aqui do lado está quase lá. Entendeu? Quer dizer, daí eu teria uma renda constante, a cada, sei lá, cada 4 anos, eu teria uma renda constante de corte de um monte de madeira legal. Uhum. Só que a legislação brasileira não permite isso. É delicado. Tem que ter plano de manejo muito bem pensado. Parece que mudou. Tem que ter uns vizinhos de boa para poder fazer isso. É porque tem muito. Mas é o ecológico? Eu acho que essa é a forma mais ecológica que tem. Porque eu posso fazer isso aqui também associado com animais embaixo. Quer dizer, eu posso ter tudo aqui. Sabe? Só que tem que tomar cuidado. Mas é fantástico, né? Só para vocês conhecerem. A mesma proporção agrada os vizinhos. Ok? Então, bom. E daí acaba. Isso aí, agora, a tarefa seria vocês fazerem o planejamento da área de vocês, baseado em tudo que vocês viram. Milhões de ideias, pra vocês, de coisinhas para vocês botarem no projeto de vocês. Hoje para amanhã, amanhã vai ser.